Sportsbet.io, aqui dá mais green, vem pra IO. Fala pessoal, mais um podcast Denilson Show com o meu parceiro Chico Garcia, que tá de volta. Voltei, hein? Já se recuperou, bem-vindo de volta, Chico. Você que estava ligadinho aí no canal do Jogo Aberto no YouTube, vem com a gente agora, porque o nosso convidado é um convidado muito especial. Um cara que eu tenho um respeito muito grande por ele, pela família, o irmão dele, pô, enche o saco pra caramba, todo dia me liga, cara. Alô, Papito, hein? Tamo junto, molecote, meu parceiro. Bom, Sportsbet.io, nossa patrocinadora master do podcast, Corrientes 348, Unidade Vila Olímpia, Grupo Vibra, braço digital do Grupo Bandeirantes, e o Experiência, onde está localizado aqui o nosso estúdio. É, Chiquito, pô, a gente tem um prazer, cara, hoje. Pô, na verdade, tá, assim, tá o podcast esse ano a gente está recebendo vários convidados especiais. Graças a Deus. Com histórias inspiradoras. E o de hoje não vai ser diferente, cara. Não, não. Eu acompanho já há um bom tempo. Ele viveu como qualquer um nessa bolha que é o futebol, altos e baixos, e a gente vai poder circular um pouquinho sobre a trajetória dele, né, Chico? Bem-vindo de volta, mano. Tamo junto. Marco Aurélio foi mal pra caramba, você voltou. O Marco não tava legal, não. Dei brecha, né? Marco Aurélio tava legal, brecha não. Aqui, o time é bom. Marco Aurélio tava legal. Marco Aurélio, calma, mano, calma. Rapaziada, vem junto, porque ó, hoje a gente vai conversar com um dos maiores talentos que esse Brasil já produziu. E eu quero convidar você, como sempre, né, deixar aquele like e se inscrever no canal Denilson Show, porque é aqui onde a gente exibe os nossos episódios. Tem muita coisa legal, você tá acompanhando aí nos últimos, tem muito para acontecer ainda. E quando você tá inscrito, que não custa nada, tá? Não pensa você que você vai ter que pagar alguma coisa, não. É só clicar no botão lá de se inscrever. E aí você recebe a notificação assim que a gente tá no ar. Quando você abre a tua página do YouTube ali, já aparece o vídeo recomendado para você. É mais fácil de você nos achar. Então, inscreva-se no canal, deixa o like no vídeo, porque aí ajuda também a gente a espalhar o nosso conteúdo. E se quiser, compartilha também com os amigos, né? Olha só quem tá ao vivo hoje e tal, lá no podcast e tal, tudo mais. E no nosso chat tem aquele link do Telegram, que é o nosso grupo, a nossa comunidade, para você participar de sorteios, receber informações exclusivas, ficar participando da nossa comunidade aqui. Você é sempre muito bem-vindo. Então, bora começar essa resenha, Dena? Por favor, irmão. Por favor. As honras da casa com o nosso convidado. Que isso, hein? Paulo Henrique Ganso. Nossa Senhora. Você é um dos caras, eu acho que mais questionado e mais elogiado dos últimos tempos. Por tudo que você mostrou no começo da tua carreira. Cara, uma qualidade assim, fora do comum. Caiu de produção, mas isso acontece e todo mundo criticou muito, porque sabia o que você podia fazer. E hoje a gente vê um Ganso radiante, irmão. Reinventado, né? Reinventado. E assim, com a cara do mesmo Ganso de 19 anos. Exatamente, não muda, né? Primeiro, obrigado, viu, mano? Engrandece demais o nosso trabalho aqui, a tua presença, tá? O time Experiência, o time Podcast. Muito legal. O Denilson Show com o meu parceiro Chico Garcia, nos agradecemos demais da tua presença aqui. Obrigado. Eu que agradeço. Bem-vindo. Né? Primeiro que é um prazer falar com vocês. Chico aí, né? Cadê o Marquinhos? Marquinhos faz falta. Chama o Marco. Chama o Marco. É. Ele vai ouvir isso até dezembro. Ele tá morto. Vou ouvir. Não, primeiro que é muito bom estar aqui com vocês, bater um papo, conversar, falar um pouco de tudo aí que aconteceu durante, né, a minha carreira, altos e baixos, que é o normal que acontece na vida de qualquer pessoa, principalmente no futebol. Nossa. Isso que a nossa vida muda a cada quarta, a cada final de semana. Cara, acho que tem muita coisa pra falar aí. Tem bastante, pô, né? Tem muita coisa. Você me parece, assim, eu te conheci você um garoto ainda. Eu lembrei aqui de uma brincadeira que a gente... Uma brincadeira não, né? Um jogo beneficente que o Falcão fez em Jaraguá. A gente tava lá junto com o Neymar. Você é um garoto ainda cheio de vontade, de sonhos, né? A serem realizados naquele momento. Como que o Ganso se encontra hoje? Não só profissionalmente, que a gente tem visto, né? O teu desempenho, mas como você se encontra hoje? Você me parece um cara muito mais amadurecido, com outro discernimento. Acho que o fato também de ter casado, família, te muda um pouco da perspectiva, né? Cara, a família muda tudo, né? Eu tenho a sorte de ter conhecido uma pessoa na minha vida, né? A Giovana, hoje é minha esposa, assim, que me mudou completamente, né? A gente sabe que tem muitas facilidades que aparecem, né? Para um jogador de futebol. E depois que eu conheci ela, depois que a gente, né, casou e começou a morar junto ali, foi assim, foi uma das coisas que melhorou não só o meu extra-campo, mas o meu, assim, dentro de campo, assim, me mudou completamente. A forma de pensar, a forma de É que você tinha uma dificuldade de pensar, né, no jogo, né? Você tem uma... você tem uma... Não é... Você tem um delayzinho, né? Você não consegue... É que a gente acaba falando de pensar no campo já. Tem um delay antes, né? A gente antecipa, né? É. Mas, cara, acho que assim, a forma de pensar como homem mesmo, sim, sabe? Sim. Vivido, né? Acho que isso ela me ajudou bastante, né? Falar, acho que família é tudo. Você sabe muito bem que família é tudo. E por isso, talvez, como vocês citaram, né? Ele se reinventou, né, pro futebol. Acho que foi através da família que eu consegui fazer isso. E por isso hoje eu vivo tranquilamente. Mano, cara, que legal, interessante isso. Porque assim, Ganso, eu imagino que a gente vai passear pela tua história aqui, mas você talvez tenha sido um dos caras do Brasil recentemente no futebol brasileiro. Quando falo recentemente, falo de 10, 20 anos, né, para trás, que mais tenha sofrido uma carga e uma pressão, porque a gente é muito carente de talento, de grandes ídolos, né? De uma seleção que não vence um título mundial desde 2002, então a gente está sempre esperando, e de repente surge você naquela leva ali, junto do Neymar e tal. A pressão em cima de você sempre foi muito exagerada. A família também te ajudou nesse processo? Para você lidar com isso? Acho que a pressão por ser camisa 10, né? Pela posição também do campo. Porque o futebol brasileiro sempre faz, a gente sempre teve isso, ó, tem que ter o camisa 10 e o camisa 9 lá também, principalmente na seleção. Né? Isso tem que ter. E no futebol brasileiro, né? Nos clubes, tudo. Cara, a pressão é normal, né? Acho que na vida a pressão, mas desde pequeno, desde a categoria de base, eu já tinha, assim, muita gente me cobrando. Às vezes você acaba sendo o responsável, né? Até por cuidar da família, né? Responsável financeiramente e tudo. Mas a família me ajudou muito, como eu falei, né? Acho que assim, a família, principalmente meus filhos, cara, meus filhos, a minha esposa, acho que eles, assim, como eu falei, mudou a minha forma de pensar e de agir. E até de me cuidar mais também, sabe? Porque... Ah, é? Sim. Cara, assim, antigamente eu não tinha muito cuidado com o meu corpo, né? Sim. A gente acaba comendo qualquer coisa... Tomando, porque o talento resolvia, né? E a idade ajudava também. A idade ajudava muito. O metabolismo também. Dormia a qualquer hora, entendi, sabe? Então, hoje não. Hoje, se eu não me cuidar, se eu não comer direito, tá, você acaba... Assim, se eu quero mudou. Alongar um pouquinho mais a minha carreira... Cara, sabe o que eu falo, Ganso? Eu falo direto. Às vezes eu converso com o Chico e tal. Eu falo assim, eu, por exemplo, hoje, tá? Hoje, eu, às vezes, eu vou dar uma volta hoje, cara, eu fico 4 dias para recuperar. É um negócio de louco, é surreal. Não, é verdade, porque antigamente, em cima do que você tá falando, antigamente, pô, a gente saía jogando bola, a gente pô, dormia 3, 4 horinhas, acordava, conseguia treinar bem pra caramba, né? Com disposição. É muito louco. Mas essa ideia que você tem, esse discernimento que você tem hoje, fez você voltar a jogar o futebol que todo mundo te cobrava em algum momento. Né? Aquele Ganso de começo de carreira que era brilhante, em algum momento ficou... Que é onde eu quero chegar. Em algum momento você ficou apagado aos olhos do torcedor, né? E você teve uma passagem na Europa, a gente vai chegar lá daqui a pouco. O Chico perguntou como é que você lidava com isso, principalmente nessa fase mais escura da tua carreira profissional. Porque a gente pegava no pé. A gente criticava você, porque cadê aquele Ganso por causa do talento? Como é que você lidava com isso? Porque você me parece sempre que o cara você é mais tímido, né? Não, você é mais na sua, assim, né? Eu sou mais tranquilo, sou mais igual de brincar, óbvio. Sim. Cara, assim, no São Paulo eu tive uma época boa, né? Que, assim, o São Paulo, a cobrança é gigantesca por não ter ganho o título há muito tempo, né? O último que ganhou foi, na época, era em 2012, e agora depois passou a ganhar o Paulistão, né? Com o Crespo, né? Cara, eu tive uma época boa no São Paulo, a gente só não foi campeão. Formamos um time espetacular em 2014 com Kaká, Carlos, Fabiano, pô, tá louco, o time ali... É que jogou pouco tempo, né? A gente jogou 4 meses. Sim. E quando eu fui, assim, fiz a Libertadores ali, muito bem em 2016, uma pena que depois eu não pude jogar a semifinal, né? Acabei machucando. Fui pra Europa, tudo, tive os números bons, acho que ali na Europa era uma expectativa muito grande, né? De falar assim, porra, agora ir na Europa vai... Sim. Talvez ele não tenha tanta intensidade, tudo, mas vai jogar. Isso é o que o pessoal fala, né? Intensidade é o... Sim. Mas com a inteligência você consegue sobressair de algumas formas. Inclusive, quando a gente chegar na Europa, lá tinha uns números muito bons, né? Não, pode falar, a gente vai circulando, vamos trocando ideia. Né? Vamos trocando ideia, vamos trocando ideia. Porque assim, eu joguei muito pouco, né? Sim. E quando eu jogava, mas mesmo assim... Assim tá falando de Sevilla ou Amiens? Sevilla. Amiens é um pouquinho mais complicado. Depois a gente até chega nesse assunto aí, mas... Assim, quando eu fui para a Europa, fiquei 2 anos no Sevilla jogando pouco, jogava as Copas. Era com o Sampaoli? Foi com o Sampaoli. Você foi com o Sampaoli? Foi no começo, né? Do Sampaoli foi o começo. Ele chamava direto para ir. Uma pena que quando chegou lá eu acabei jogando pouco, né? É. Bom, coisas do futebol, né? Que acontece. Enfim, mas os números, se você pegar os números aí, são bons, sabe? De gols, assistências... Você sentiu diferença? Porque né, nessa questão do que o futebol... A gente tem uma sensação que ele ficou muito mais exigente de uns 10 anos pra cá na questão física, na questão da velocidade. Você sentiu diferença lá quando foi pra Europa? Eu acho que ficou muito físico. Muito, muito físico mesmo. Mas, assim, a qualidade técnica sempre vai sobressair. Porque você tem dificuldade, né, na qualidade técnica. Essa é uma parte difícil. Você conhece... Pô, você sabe que você conhece os atalhos do campo. Você sabe, pô, ali tá... Ali não vai ter espaço para mim. Então, o que eu vou fazer lá? Vou ficar... Eu vou ficar trombando com os caras? Vou ficar em choque? Não tem lógica. É característica. Entendeu? Não é característica. Não tem espaço para distribuir o jogo. Exatamente, entendeu? E foram assim, dois anos em Sevilla? 2 anos em Sevilla. Ah. Que cidade maravilhosa. Maravilhosa, pô, né? Sensacional. Pô, se eu pudesse... Ficava lá muito tempo, né? Isso. Vocês são rivais, né? Você vê que esse detalhe, se eu pudesse, ficaria muito mais. Que é quando eu falo, pô, né? Falo, às vezes tem jogador que bate na Europa e volta, tá assim, por algum motivo. Tá louco. Né? Mas você vê que a cidade que a gente morou lá, poxa, eu falo a gente porque eu fiquei lá muito tempo. Sim. Não, lá é fantástico, né? Sevilla é fantástico. Uma pena que profissionalmente para mim não foi tão bom, mas como família, assim, como qualidade de vida, para mim foi espetacular. Como que você lidava com a gente aqui no Brasil, ó, no mundo no geral? Poxa, o Ganso não conseguiu se adaptar, o Ganso não tá jogando lá, o Ganso... Como é que, tá você, reserva, como é que é isso na tua cabeça? Eu só para fazer uma comparação... Alguns momentos, óbvio. Eu tinha um momento de moleque que eu nem ligava. Ah, falou bem, falou mal, tá da hora, tô me divertindo. Peguei uma fase minha ali de 26 até os 30, que nego falava, peraí, quem que tá falando? Levava pro coração. Quem que tá falando? Ah, esse vale ouvir, esse não vale ouvir. Já não vou dar mais entrevista esse pra ele, já não vou falar com ele, vou passar reto. Então, eu passei por essa fase assim. No finalzinho já não, tipo... Eu já sabia o que era bom, o que não era, já conhecia também o meu nível de técnico, o que eu podia chegar. Nesse período seu de Europa, principalmente, como é que foi lidar com essas críticas? De que não deu certo na Europa? Você fica chateado, porque fala, pô, mas eu não consigo, o cara não consegue nem me colocar para jogar, como é que eu vou mostrar o que eu sei? E aí você ouve, óbvio. Você acaba lendo, né? Você fala, eu não leio e tal, ainda mais hoje. Ainda mais hoje. Não, chega, né? A informação chega. Sempre chega. Você acaba ficando triste e tal. A minha esposa fala que... Eu particularmente, falar comigo mesmo, para ela, eu falava, não, eu tô tranquilo e tal, né? Quero jogar, tudo. Se não, vamos para outro lugar, vamos ver o que pode fazer. Ela falou que, assim, a qualidade de vida onde a gente morava era excepcional, fantástico. Mas, assim, eu como pessoa, ela falou assim, você tá diferente. Você não tá legal. Ela fala, você não tá legal. E aí foi quando teve Isso depois de 2 anos, né? Pô, ela viu durante o segundo ano. E aí apareceu pro Amiens. Para a França. Eu falei, pô, preciso sair daqui. Preciso jogar em algum lugar, preciso mostrar meu trabalho e tal. E quando eu fui para a França, eu falei, pô, quando eu cheguei lá foi uma coisa assim, eu falei, não é isso aqui que eu quero. Foi um choque para você? Foi um choque porque não... Assim, nível técnico mais baixo, assim? Não o nível técnico, mas assim, quando a gente chegou lá, como eu, ela, como família, comecei a treinar, eu falei, pô, o time ganhava, com todo respeito, né? Ao clube e tudo, ganhava... Para uma festa. Perdeu, tá tranquilo. Empatou, tá tranquilo. Não tinha exigência, competitividade? Zero competitividade. Fala, o que a gente vai fazer para brigar, sei lá, para tentar brigar entre os 4 primeiros, tá entre os 10 primeiros, o que tem? Não, deixa aí, tá tranquilo. É como se você fosse jogar o final de semana e... Amistoso, sempre amistoso. Tipo assim, você tá jogando a pelada e vai viver a tua vida. Caraca. Tudo que você precisava não era isso naquele momento. Você precisava de um choque de... um choque, competitividade e tudo. E aí apareceu um cara importante na minha vida, entendeu? Isso a gente ficou lá 3, 4 meses. Já falei para minha esposa, ó, vai pro Brasil porque não é isso aqui que a gente quer. Em algum momento eu vou voltar. Isso, porque ia ter as férias de dezembro e tudo. Eu falei, ó, vai para lá, me espera lá daqui a um tempo, né? Teve um problema com a minha filha também, de que ela aconteceu lá com ela. E aí eu falei, pô, vai pro Brasil, me espera lá que eu vou resolver aqui, eu vou voltar pro Brasil, vou para algum clube lá do Brasil e a gente vai resolver. A gente vai, de alguma forma a gente vai resolver para ser bom pra gente como família e profissionalmente também. E aí apareceu um cara espetacular, Fernando Diniz. Que bonito. Porra, que é isso? Boa. E é engraçado porque eu falo que às vezes é coisa de Deus mesmo, né? Porque o Fernando, eu tive um contato com ele só, que foi jogando pelo São Paulo em 2016, aqui na semifinal, que a gente tomou um chocolate. Né? Porra, o Dax São Paulo, tomamos uns 4, era para ter tomado uns 8. E aí eu falei, pô, ele falou assim, ó, um dia a gente vai trabalhar junto. Eu falei, pô, E passou isso. Depois de 3 anos, 3 anos a gente voltou a trabalhar junto, que foi quando ele me ligou. Quando eu tava na França, ele me ligou. Pô, lembra que eu falei com você e tal? Acho que agora é o momento da gente trabalhar junto. E aí eu voltei pro Fluminense. Eu não queria, assim, foi uma coisa, assim, maravilhosa, porque eu não queria nem saber o que, que eu ia ganhar, o que, que eu ia... Eu só queria trabalhar com o cara. Você queria voltar e voltar a jogar. Voltar a jogar e trabalhar com o cara. Sabe? Você já admirava ele antes? Já. Que da hora, Ganso. Que loucura isso. Que bacana. Não tô fazendo, não tô puxando sardinha aqui, não, pra depois... Que agora é treinador. Porque tem muito... Porque treinador... Agora é treinador da seleção. Ô, tô aqui, professor. Mas tem que me chamar. Não, brincadeira. Não tô puxando o saco, não, mas... Né? Mas, cara, dá uma moral. É, entendeu? Foi um cara que apareceu na minha vida, assim, no momento certo e... Cara, sabe por que é importante você falar isso? Porque a gente tem essa sensação. É. A gente tem essa sensação de, caramba, o Ganso tá jogando por causa do Diniz. Porque o jeito de jogar... ajuda muito. Ajuda muito. E nos parece, né? Sim. Aí você pode explicar que ele dá muita liberdade para você, né? Fazer o teu jogo. Sim. E isso, cara, isso saltou aos olhos, assim. E pelo que você tá falando, foi isso mesmo que aconteceu. Legal, e foi isso mesmo. Essa história eu não sabia, não. Apesar de 2019 não ter sido tão bom, né? Assim, em termos de resultado... Uhum. Mas o que ele fez no clube, assim, foi... Pô, ele arrumou o time na pré-temporada, teve que vender, vendeu 2. Vendeu o terceiro, vendeu 4. Pô, ele já tem que fazer outro time durante... o clube, né? Foi se reformulando, assim, né? Tanto que ele sai e volta, né? Exatamente. Aí, no final, o resultado não deu certo, mas, assim, em termos de futebol, como a gente jogava, pô, era lindo, era espetacular. Criava 20 chances de gol... Perdia de 1-0. E você vai explicar o quê? Mas o que que... Vamos mais para a prática. Assim, o que ele te fala, assim, ó... Porque hoje todo mundo no futebol total de hoje, né? Vamos colocar assim, todo mundo tem que correr, todo mundo tem que marcar, todo mundo tem que pegar. Qual é a tua responsabilidade ali? Qual é a orientação que ele te passa? E para os companheiros também, ó... deixa o Ganso livre ou você tem algumas atribuições? Eu lembrei de uma parada aqui, eu vou te falar. Nunca. Tem que correr, não tem jeito. Tem que correr. A primeira coisa que ele fala é que tem que marcar. Pra você ver. Você tem ideia do que é o Fernando, sabe? Todo mundo fala, eu joguei um bonitinho e tal, toque de bola. Ele fala, você tem que marcar, você tem que correr. Ele fala, você tem que correr perto da bola, vai se divertir. Mas é que tem esse jeito de jogar do Diniz, e parece fácil, vai vistoso para nós que estamos vendo. Mas é muita aplicação, né? Cara, assim, se esse aqui toca lá e esse aqui não dá opção, vixe, acabou. Tem que ser tudo orquestrado. E assim, né? Vice-versa, né? Se o Ganso pega a bola, não tem um... Você estava falando, eu lembrei aqui, provavelmente você deve ter visto. O André foi num podcast, que para mim é um monstro. Porra, André é um fenômeno. Para mim é um monstro. Para mim tá perdendo tempo já no Brasil. É. não, deixa ele um pouquinho mais aqui com a gente. Já quer vender o moleque? Deixa ele aqui com a gente. Não, ele é um fenômeno. O moleque é um fenômeno. E aí ele falou assim, o Ganso não erra, quem erra somos nós. Você viu essa resenha dele? Eu já ouvi. Vocês devem ter zoado no vestiário, mas assim... Eu achei legal da parte dele. É porque é uma reverência, né? Porque aí ele falou assim, o Ganso não erra, quem erra somos nós. Porque você pensa muito na frente. Como é que quando você vê um companheiro falando assim... Legal. Aí eu falo, mas você se sente? Você fala, não, me sinto mal pra caramba dele. Pô, não, ficou triste. Não, cara, o André... Voltando, o André é um fenômeno. Mas voltando só na do Fernando. Foi mal. Que tá atrapalhando a gente aqui. Marco Aurélio vai vir. Acho que uma coisa que, assim, que mudou muito, né? Desde a minha chegada com o Fernando, ele falou assim, ó, você tem que cuidar do time. Tipo, ele me deu essa responsabilidade. O que é cuidar do time? Cuidar do todo. Do time fazer dentro de campo, fazer o time jogar, cuidar, sei lá, cuidar do goleiro. Porque é responsa, hein? Fazer o time jogar. Exato. Por isso que quando você acaba vendo a minha atuação no campo, você vai ver, ó, o Ganso tá lá na defesa, o Ganso tá aqui na lateral direita. Tipo assim... Eu tô auxiliando, tipo, como ele me deu essa responsabilidade, ele fala assim, ó, você tem que auxiliar todo mundo. Você é tipo o técnico dentro de campo. Mais ou menos isso. Por isso que tem que correr como louco também. O pessoal fala, não corre. Não, eu particularmente, eu tenho uma visão diferente disso. O jogador que fala que o Fluminense não corre ou que o Ganso especificamente não corre, eu tenho uma visão diferente. Porque eu cansei de ver você realmente mais, em todos... E às vezes eu falava assim... mais posicionado. O que o Ganso tá fazendo lá no... pegando a bola lá atrás, mano. Lá do Fábio, lá. Sabe assim? Sim. E aí, de repente, ali é um pedido dele e essa responsabilidade. Era algo que você precisava ter? Sim. Pra ter esse choque e falar? Necessitava. Sabe? Necessitava. Tipo, essa responsabilidade, esse negócio de querer competir, de querer levar o time pra competir. Porque às vezes a gente tava ali num conforto, né? Na zona de conforto. Falar, se a gente estiver entre os 10 primeiros, tá tranquilo. Não era o que você queria. Não é isso que eu quero, não é isso que o Fernando queria. Entendeu? Isso foi importante. Essa responsabilidade que ele me deu. E aí passaram 2 anos aí depois, né? Dentro do Flu. Aí você muda a forma de jogar, vem outros treinadores, né? Bom, aí... O time todo oscilou, né? O time todo, né? E acaba mudando algumas coisas também dentro do clube. Enfim, o futebol é muito rápido, né? Sim, bola, dinâmico, bola, sim. Muito dinâmico. Mas ano passado foi lindo, né, cara? Foi lindo, até no começo do ano, né? Com o próprio Abel Braga, o pessoal fala assim, ah, pô, o Ganso só joga com o Fernando Diniz. Pô, e foi bom isso ter acontecido com o Abel Braga, sabe? Da gente começar a jogar com ele, jogar bem, o time jogar bem, ser campeão. Óbvio, o pessoal fala, estadual não vale muito. Pra mim valeu muito. Pelo amor de Deus. Entendeu? Pra mim mudou completamente as coisas. Mudaram completamente, entendeu? E aí, não querendo me antecipar, mas é porque tá quente, tá no momento... Eu confesso pra você, não sei você, mas eu juro que a risadinha dele de que sabe quando você vai. Que eu não iria ficar surpreso se você fosse convocado para a Copa do Mundo do ano passado. O ano passado, para mim, assim, foi um dos seus melhores anos da carreira. É claro que 2010, né? Pô, aquela fase ali foi. Mas assim, o seu ano individual foi mágico ano passado. Você nutriu essa esperança? Nutriu, hein? Nutriu, cara. Nutriu, dando a vida. Tô dando a vida hoje aqui. Cara, é difícil. Eu não alimentava, né? Eu não... Como é que vai? Nutria. Eu não nutria. Eu não nutria. Esse podcast. Eu não nutria aí essa possibilidade. Porque, como eu falei, né? Desde a época de 2010 também, que teve aquela expectativa de ir pra Copa. Não, vamos chegar. Pô, o treinador já tá com um grupo formado. Quando chega lá, já tá com um grupo formado e é difícil, né? Chamar em... Mas não tinha um cara da tua característica. Então, né? mas é difícil você colocar no grupo, entendeu? 7 jogos, é né? Eu sei. Sim, e pra mim ia ser maravilhoso. Eu entendo o teu ponto de vista. Mas, Odena, dava, né? A de 10 eu acho que dava. Na de 10 eu já acho que dava. Pelo amor de Deus. A de 10 é uma das grandes frustrações como torcedor na minha vida. Na de 10 eu já acho que dava. Poderia alimentar um pouquinho mais, porque foram 26, né? De repente, esses 3 a mais aí podia... Entendeu? Você falou, Ganso, você falou aí do Abel... E você falou que foi importante, que a gente sai de um estilo de jogo completamente diferente, Diniz, e aí vai pro Abel, e muita gente diz que o Abel que recuperou o Ganso. O Abel fez o Ganso, não sei o quê. O Abel baixou o percentual do Ganso. O Abel, se eu estiver mentindo, você me corrija, que eram as notícias que saíam. Queria que você falasse um pouco também desse jeito do Abel também dirigir, que eu acho que é um cara assim, incrível, sensacional. Não tenho um contato diário com ele, mas todos os profissionais, né, que trabalham com ele. Falam muito bem dele. Não, ele é gente boa demais, né? No primeiro contato, você nunca tinha trabalhado com ele, né? Foi a primeira vez. Foi um contato estranho, depois ele começou, pô, me cobrou isso, me cobrou aquilo. Aí, tipo, eu falei, pô, os caras... Você sabe muito bem. Esse cara tá no meu pé. Esse cara tá, não sei, não gosta de mim. O cara tá querendo criar alguma coisa comigo e tal. E aí passou alguns dias, né? Alguns treinamentos, pré-temporada e tudo. Aí eu, cara, pô, né? Não, esse cara não quer isso. Ele quer me desafiar. Entendeu? Quer me instigar a voltar ao que eu era antes, me instigar a jogar melhor, a me dedicar mais. E acho que isso foi muito importante, sabe? Essa convivência com ele, esse primeiro contato, sabe? Ele me deixou, me desafiou. E como eu falei, uma coisa que eu necessitava da competitividade, isso era uma coisa que eu necessitava, esse desafio. É, tipo, eu sei que você joga muito. Tipo, ele não falou isso, falou, tipo, mas assim, ele deixou bem claro pra mim, assim, na minha testa, tipo, eu sei que você joga muito. Só que você... Alguma coisa está acontecendo aí. Precisa dar um pouquinho a mais, precisa fazer isso aqui. Alguma coisa está te segurando. Eu entendi. Alguma coisa está te segurando. E esse desafio que você falou, pô, de percentual, de cobrar no treinamento, sabe? Isso foi uma coisa que mudou a minha chave também. No fundo tem uma... Perdão, Chico. No fundo tem uma esperança, obviamente, agora com o Diniz na seleção. Sim, sim. Com certeza. Que é o que as pessoas mais vão te perguntar agora. É. Não, para mim, pô... Se ele quiser me chamar, tô aí. Se ele não me chamar também, vai sair do Fluminense. Vou falar, não, pode tirar o dinheiro. Não, mas brincadeira à parte, óbvio. Agora, com certeza, tem uma esperança muito grande. Porque sabe por que eu falo isso, Ganso? Porque não é só o treinador de seleção, óbvio que tem que ter monitorar outros jogadores e acompanhar. E o Diniz, acho que já faz isso mesmo, não estando ainda na seleção, ele já fazia isso de acompanhar. Tem todo isso do dia a dia, da liderança. Que aí eu acho que os jogadores do Fluminense de alto nível, todos ali são, mas enfim, o André, por exemplo, ele já tem essa liderança que já é nata nele. Isso vai ficar mais aflorado conforme o tempo, você já tem isso. Então, por isso que tem essa esperança, porque a imprensa vai te perguntar constantemente, falar, agora lá, com o Diniz estando lá, você tem a possibilidade de ir para a seleção. Que é um cara que confia em você, te acompanha dia a dia. Por causa do dia a dia. Por causa do dia a dia, já sabe. E eu já sei mais ou menos assim. A gente já se conhece muito bem, sim, já sabe a forma de jogar, o que tem que fazer dentro de campo, como tem que orientar, às vezes, a equipe dentro de campo. E aí eu vou no que você falou do talento, né? Não tem, cara. Assim, na seleção, talento, com a característica dele, não. Com essa característica para fazer o que você faz nessa função, a gente não tem. A gente joga com volantes que se aproximam, atacantes que vêm buscar o jogo. Não tem o meia aqui que dite o ritmo do jogo, né? Sim. Cara, eu vou estar... Eu só preciso estar bem, fisicamente, é o que eu falo. Eu bem fisicamente e jogando ali no Fluminense, certamente... Né, vou ter uma oportunidade. Você me deu o gancho. E jogar com caras assim, pô, na seleção, pô. Né? Facilita um pouco. Os atacantes, né? Ali, que é isso. Facilita um pouco. Você me deu um gancho, porque assim, em todos os momentos você falou aí sobre questão de maturidade, sobre questão de foco, sobre questão de competitividade e tal. Em nenhum momento você colocou na conta dos teus baixos, dentre esses altos e baixos, a questão física. E muita gente tinha uma ideia de que as tuas cirurgias, me corrige se foi mais de uma, acho que foi mais de uma, né? Algumas. No joelho. Vamos lembrar, não. Não tô brincando. Pode falar. Isso prejudicou você. Você não colocou assim nesse papo aqui assim como isso um complicador. Até que ponto isso atrapalhou você? Não, atrapalha em termos de ritmo, né? Porque você tem que ter bastante jogo, né? Para poder voltar ao ritmo que você estava antes. Óbvio, né? No começo tem uma insegurança que é normal de qualquer lesão. Pô. Quando você volta de qualquer lesão. Pelo amor de Deus. Joelho, muscular, qualquer coisa. É que muita gente falava assim, não, o Ganso não vai voltar a jogar. Não, o Ganso não vai jogar mais. O que ele jogava antes, esquece. O Ganso acabou, não sei o quê. Muita gente te aposentou, cara. Era um combustível isso para você, Ganso? Seguindo o raciocínio do Chico? Bastante. Até hoje algumas pessoas ainda falam quando não joga bem, né? Imagino que as pessoas acham que eu não jogo, não esteja num jogo num dia bom, pode acontecer. Não serve mais, já passou, já foi. Tipo assim, foi só o ano passado. Entendeu? E isso é um combustível. Isso pra mim às vezes é bom escutar isso. Depende da pessoa, depende do atleta também. Tem gente que não gosta de escutar. Fala, os caras falam isso aí. Aí que eu não quero mais. O cara se joga mais lá embaixo. Sim. Para mim é diferente, né? É como se fosse um desafio também. Acho que eu vivo de desafio, de objetivos, tudo. Então acho que isso para mim tenho certeza que para mim isso faz muita diferença. Você teve, você chegou a ter lesão grave ainda quando você jogava no Pará, lá na base? Não. Todas foram já no Santos. Todas foram. Você nunca precisou operar lá? Não. Todas foram no Santos, né? Em questão de joelho. Mas assim, depois que eu cheguei no São Paulo também nunca mais tive problema de joelho, enfim. Ele falou que quando você chegou no Santos, como é que esse Ganso chegou no Santos? Por que Ganso e como é que você chegou no Santos? O Ganso eu cheguei através do Giovani, né? Ele tava voltando em 2005. Que era fraco também, né? Nossa, o Giovani não jogava. Giovani. Fazendo força pra jogar, né? Só tá. Até hoje. E ele, até hoje, até hoje. Só que também, ó, uma pelada forte com ele. O Zé Roberto tá bolado com ele, porque ele tá mais forte que o Zé Roberto. Tá bom. E ele conseguiu um teste para mim, né? Através de um professor de educação física, o Márcio Guedes. E aí eu fui fazer o teste lá no Santos e ele falou, você vem para treinar aqui e tal. Fui ficando. Primeira semana, segunda, e foi, assim foi. E passou. E aí depois foi passando, eu subi 17, cheguei no sub-17. Aí quando passei pro sub-20, tinha um senhorzinho lá, o senhor Otávio, que era o roupeiro. E Ganso em Santos é ruim de bola, né? Fala, pô, lá vem esses Ganso aqui pra jogar no sub-20. E aí... o senhor de ruim de bola. Ele fala, ô, esses Ganso que vem lá do 17 pra jogar aqui no 20, pô, tudo Ganso. Entendi, tudo ruim de bola. Tudo ruim. Só que ele ficava vendo jogos, né? A gente treinava a semana e ficava vendo jogos no Alambrado, no CT do Santos. Ele ficava lá no Alambrado e tal. Pô, aí eu começava a fazer gol, jogar e tal. Eu fazia gol, ia lá nele, abraçava ele, ó, gol do Ganso e tal. E aí quando eu fui profissional, tinha um outro Paulo Henrique. O Paulo Henrique, que era volante. Goiás, era volante, zagueiro, assim. E aí eu fiz o meu primeiro gol como profissional. Aí o pessoal, como é que você quer que te chame? Paulo Henrique Lima, que é meu sobrenome e tal. Eu falei, e tava na época do Foquinha, do Pato, né? Eu falei, pô, mais um bicho. Eu vou falar, pô, e tava dando certo. Os caras, pô, os moleques tava jogando pra caramba. Eu falei, meu, pode colocar aí Paulo Henrique Ganso. Pô, aí virou, rapaz, pô. Aí o Ganso... pô, começou a voar. Eu não achava que a resposta seria essa, não. Eu não conhecia essa história. Eu não conhecia essa história, não. Eu não sabia, não. E a tua infância, como é que foi a tua infância? Qual que é a lembrança que você tem da tua infância? Pô, a minha infância... Óbvio, eu abdiquei de muita coisa, né? Na verdade, assim, a infância era jogar futebol. Era Você é filho treinar. Adotivo, né? Sou. Você é filho adotivo. Mas desde nascido. É. Ah, meus pais são demais. Sim. São mesmo. Pô, você conhece bem. Eles são demais. Pô. Então, cara, a vida era jogar futebol. Hoje eu tô que nem o meu filho, né? Jogava campo. Estudava de manhã, ia pro treino do futebol de campo, saía do futebol de campo e já ia direto pro futsal. Nossa, bom, futsal. E hoje meu filho tá vivendo isso. Futsal te deu esse drible curto aí? Pô, drible curto, pensamento rápido, muito movimento. Pô, isso é importante. O teu filho joga futsal? Tá agora? Jogando futsal e... Que é fundamental, né, Ganso? É o mais importante que tem. É uma base... Não é? É a base para você jogar o futebol de campo. Não houve alguma dúvida de futsal para campo em algum momento da sua trajetória ou você sempre quis ser campo? Tô falando que eu, não, em algum momento, eu duvidei, né? Não tive uma dúvida. Eu fiz futsal também. Não tive uma dúvida, mas eu joguei um futsal contra o Minas Tênis Clube, que a gente jogava a Taça Brasil, né? Eu fui jogar pelo Remo e pela Tuna. Joguei duas Taças Brasil. E aí, quando eu joguei esse futsal, eu tinha 14 para 15 anos ali e jogava contra gente grande, né? Jogava contra os sub-20 já. Já estava jogando contra time de sub-20. Jogava contra algum craque, assim? Que você lembra? Não lembro. Mas joguei contra Minas Tênis Clube, clubes joguei tradicionais, contra Jaraguá. Assim. Ah, pô. Entendeu? E, assim, fiz a taça assim fantástica. Os caras já entraram em contato comigo lá. Depois ligaram, quando eu voltei pra minha cidade, ligaram querendo que eu fosse pra jogar, oferecendo tudo. Apartamento, na época era muito forte futsal. Hoje é forte, mas naquele começo, pra mim, era importante. E aí eu fiquei na dúvida. Foi quando surgiu o teste pro Santos. Quando o Giovani veio em 2005 e tudo. E aí eu fiquei na dúvida. Falei, garanto aqui financeiramente. Ou vou pela chance só, ou vou pela chance. Aquilo me deixou em dúvida. Mas aí eu pensei, falei, o campo é o que eu mais quero. Você gosta de desafio, né? É, aí exatamente. Aí você foi. Eu quero o campo. E aí, quando você chega no Santos ali naquela fase de profissional já... Já tava a galerinha lá da base que sobe depois? Surreal aquele time ali do Santos. Então, teve alguns jogadores, alguns garotos ali, mas o Ney ainda era o mais novo, né? O Ney era mais novo, ele ainda subiu primeiro que eu ainda, né? Sim. Ele teve essa... Ele sobe com 16. Ele já jogava desde os 10 anos lá, já era da casa, né? Sim. Mas tinha alguns garotos ali, eu subi profissional e descia para jogar na base, às vezes, né? Isso aconteceu comigo duas vezes. Aconteceu comigo também. Duas vezes. Hoje não, hoje é uma tranquilidade, né? A molecada já tá no profissional direto. Mas às vezes eu acho que depende do momento do clube também, né? Porque às vezes eu bota o moleque, aí às vezes o clube não tá tão bem, às vezes queima um processo, uma etapa, exatamente, né? E tal. Aí depois você deslancha, né? Depois deslancha. E aí tem que ter também uma cabeça legal, sim, tem que ter um pensamento bom. É muito rápido, né, Ganso? Tem que dar sorte de ter treinadores bons ali também, que gostem de você, porque às vezes você acaba, sobe e desce e fala, isso aí... Exato. Pode sair, entendeu? Característica também, mas culturalmente o Santos caiu como uma luva para você. Pô, para mim foi fantástico. Fantástico. Porque ali tem a história, né? Tem os meninos da vila. E, cara, ali eu aprendi muito. Cresci desde o sub-17, quando fui para sub-17, sub-20, assim. Tecnicamente, aprendi muito, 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 muito. E tive a chance de jogar no profissionalmente com a camisa 10. Né? Ali no Santos, historicamente, são muitos ex-jogadores que estão ali no dia a dia. Aquilo, de certa forma, ajuda ou você acha, ou atrapalha? Ajuda. Tem que ter os ídolos ali perto, ajuda, né? Ajuda porque eles... Assim, eu peguei Narciso, Nino... foram caras assim que me ajudaram bastante. Bastante, bastante. Principalmente nesse crescimento, nessa base de sub-17 e sub-20. E principalmente quando eu subi e desci, né? Eu subi e desci, eu joguei no profissional, voltei e falei assim, ó... Falaram isso aí. Ah, esse moleque não dá, não. Esse moleque não dá pra jogar no profissional. E aí o Narciso pegou, o Narciso falou, ó, vem cá, vamos pra disputar um torneio em Porto Seguro. Tinha uma Porto Seguro Cup. Eu tinha acabado de descer, tava tristão e tal. Ele falou, vamos comigo, você vai comigo. Inclusive ele tirou até um garoto que já tava, que era até um mais velho, ele tirou, não, você vai comigo. Ele me colocou como camisa 10. Capitão, tipo, deu aquela responsabilidade, criou aquele desafio, falou, não, tu vai jogar comigo, tu é o cara do meu time, tu é o cara do meu grupo, tu é o meu capitão, tu... A gente foi campeão, ainda fui artilheiro do campeonato. E aí já voltei depois, naquela transição e tal. Aí continuamos disputando sub-20, campeão paulista, bicampeão paulista. Aí no ano seguinte já voltei profissional. Aí as coisas começaram a... Você precisa, às vezes, de um cara, né? A mudar. Você é muito jovem, né? Você precisa de um cara que te instigue ali o tempo inteiro. E você vai prestando atenção na história dele, sempre tem essa questão desse desafio aí do cara. Porque assim, a gente cai num campo aqui de liderança, por exemplo. Né? A gente fala muito disso, né? O bom líder é que detecta isso, né? É. Provavelmente alguns treinadores que você já teve não tiveram esse olhar de falar, peraí, eu preciso dar responsabilidade para ele, que ele vai me responder. Não é fazer o que eu tô fazendo. É o desafio maior do treinador, botando, né? De escanteio e tal. Então você trabalha mais nesse jeito, né? Cada jogador tem a sua... Você tem que encontrar no dia a dia, conhecer ele e falar assim, ó... Acho que é por esse caminho que eu vou tirar, vou extrair o... Vou nutrir. Vou nutrir. Eu vou nutrir o melhor dele, entendeu? Ele gostou. Ele gostou. Pô, tem que falar bonito também. Pô, aprendi agora. Eu vou guardar também. Você sempre no meio, Ganso? Como? Desde um moleque sempre jogando no meio? Camisa 10, armando o time. Sempre no meio campo ali. Sempre como camisa 10. Ainda na fase de Santos, você pegou quem ali como treinador? Do profissional? Do profissional já. Pô, muita gente. Muita gente. Peguei o Leão. Desse jeito aí. Peguei o Leão. Leão, Luxemburgo. Pô, fechou. Pô, fechou foi depois. Esse também, pô, fora de sério. Eu sou suspeito de falar desse cara. Bom? É, bom. Porra, muito bom. Te ajudou? Bastante, bastante. Eu comecei com... Peguei Leão, Márcio Fernandes, que mais? Cuca. Pô, muita gente. O Dorival foi o episódio do Dorival. O Dorival já foi em 2010, mas antes teve essa galera. Aí o Mancini, foi com o Mancini que eu comecei a jogar. O Wagner Mancini. Wagner Mancini. Foi, Wagner Mancini. Você falou do Vanderlei, pra gente não perder o gancho aqui, ó, um assunto que tá bem aflorado hoje na mídia, né? Que é esse trabalho que tá fazendo com o Corinthians. Como é que era aquele Vanderlei lá que você trabalhou, cara? Ah, eu sou suspeito a falar do Pofechou, porque eu peguei ele no meu início, né? E ele, cara, assim, ele me ajudava muito, né? Ele trabalha muito bem com o jovem. Bastante. É. Não sei como é que tá hoje, né? Mas não, pelo menos pra mim fez muito bem, entendeu? Principalmente assim, eu não, era um moleque, só queria saber de jogar bola, tava lá onde tava a bola, ele tava me divertindo, brincando, não tinha responsabilidade nenhuma. Ele falou assim, ó, a única coisa que eu quero de você é você não passar do meio campo pra trás. Falou, vai, lá na frente você pode fazer o que você quiser. Ele falava isso. E fora de campo também ele passava algumas coisas ali que foram importantes, sabe? Mas esse para mim, isso ficou. Esse aprendizado dele falou assim, ó... Óbvio que eu sei que eu tenho que marcar, eu sei que tem que... Mudou daquela época para cá também, o futebol mudou. Muito. Então. Mas ele fez uma coisa assim, parecido com o que ele fez com o Alex no Cruzeiro. Sim. Sabe? Óbvio, né? Não tem comparação, não tem... Não, tem sim. Não, comparação pela forma de jogar. Ah, tá. Você tá entendendo? Sim. Não, mas porque o Alex foi campeão de tudo. Sim, inclusive, sim. Eu sou fã incondicional dele. Ele é fenômeno, tá? Mas ele fez a mesma coisa... Cabeça é... Nossa senhora, embaçado demais. E foi a mesma coisa que ele fez comigo. E assim, óbvio, o time... Isso foi em 2009. O time, óbvio, não era um time fantástico, mas para mim foi espetacular. A forma que eu jogava, as coisas que eu fazia. E foi ali que eu fui amadurecendo muito. Ele contou a história aqui do Neymar, filé de borboleta, né? Filé de borboleta. Ele disse, assim, quando a torcida começar a me chamar de burro, ele disse que conversou com o Neymar, é a hora de eu te botar. Então fica tranquilo, eu vou te segurar um pouquinho. Quando a torcida começar a pedir, é a hora de eu te botar. E ele começa no profissional novinho com o Lucha. Essa parceria com o Neymar ali foi mágica, né, cara? Foi um ano mágico ali. Pelo amor de Deus. Sensacional, né? Eu já conheci. O time era muito bom. O time todo, né? Bom. Mas a gente já se conhecia, não precisa nem... Só no olhar já saber onde o outro estava, para onde que ele ia. Já precisa... Não, tem um gol contra o Santo André que ele dá um toque de letra de costas, cara. Já sabia, já sabia. De Deus. Já sabia onde estava, só fez assim, ó. E você vê que ele já está pronto para... Esperando a bola já. Cara, era muita magia o que vocês faziam ali, cara. Foi o melhor que você jogou, Ganso? O melhor. Não, ele é fora de sério. Fora de sério. Tem um cara, ele muda de direção em velocidade, vai para um lado e vai para o outro. Não, ele improvisa toda hora. Pô, a improvisação dele é toda hora. E como é que acompanha um jogador assim? Aí, a gente se conhece, né? Se conhece só no pensamento, no olhar já sabe. A bola tá lá do outro lado, a gente se olhou aqui e já sabe o que vai fazer. Não, era isso que acontecia. O caso do Ganso é surreal, porque só os gênios que tem esse tipo de leitura, que é antes da bola chegar ele já sabe o que ele vai fazer. E mesmo a bola chegando já tem três pensamentos diferentes. Porque às vezes o pensamento que você pensou naquele momento, ele muda, né? Muda. Né? Bola chegou, você pensou numa coisa, só que a bola chegou, você já tem que pensar em outra. E o Ganso tem muito isso, porque você erra poucos passes num jogo. Não, na maioria das vezes, assim, não vou falar 100%, mas pô, 90% você pensou uma coisa, já mudou. Quando a bola vai chegar, tá no caminho, ela já mudou. Já mudou o que eu tava... Entendeu, Chico? É muito louco isso, essa... Entendeu? Essa dinâmica, quando a gente fala futebol dinâmico, não é essa futebol dinâmico fisicamente, né? Exatamente. Fisicamente. Ah, o futebol é muito rápido, intenso. Exato. É nessa tomada de decisões que ela tá toda hora mudando. Exato. Né? Em segundos, né? Em segundos você tem que mudar. Cara. Bom, e aí vocês ganham títulos ali com o Dorival, aquele Santos é conhecido até hoje, né? Como um... Dorival também que é... Um dos principais... Fantástico, Dorival. É, mas você deu uma tritada com ele naquele jogo lá. Mas nem fala. Não foi... Eu não vou sair, não! Daqui ninguém me tira! É um jogo histórico, né? Mas, cara... Tem coisas que ficam marcadas, né? Fica marcado. Ele falou aqui, ele veio aqui, contou a história e tal. Não, ele é, porra, ele é fantástico. Ele é maravilhoso. É que o Ganso tá empregado, senão a gente ia empregar o Ganso. Ia empregar? Ele já ligava pra ele. Porque o histórico nosso aí pra vocês fica marcado isso, né? Pra mim, sabe o que fica marcado? O quê? Aquela cabeçada aos 42 do segundo tempo do cara do Santo André, que vai na trave. Mas se o cara faz o gol ali? Ixi. A torcida me matava. É. Porque foi depois do ocorrido. Foi depois de falar, não vou sair, não. E aí? Foi o depois. Pô, pra vocês fica isso, eu não. Pra mim fica a bola batendo na trave. Mas o que aconteceu ali? Você tava quente, você tava meu, não quero sair desse jogo aqui. A gente já tava, acho que com 2 a menos, se não me engano. Depois foi expulso mais um ainda, mas... Tava no jogo, né? Tava adrenalina, querendo o jogo. Se pegava a bola, driblava um, driblava dois, segurava a falta aqui, passava o tempo e tal. Aí veio o treinador e... Pô, Ganso. Ele, quando foi levantar, falou, pô, Ganso. Falei, pô, não é possível. Aí eu já falei, pô, não. E o André tinha acabado de entrar. Eu falei, não. O André, tira o André. Ferrou, André. Vai nele, pô. Vai nele. Eu falei, não, tira o André lá. Pô, ainda bem que deu certo, né? Imagina esse negócio. E aí ele ficou sem saber o que fazer. Pô, mas o que eu faço? Sim, porque... Deixa eu te perguntar uma parada. Como é que foi depois no vestiário? Depois foi festa, alegria, pô, campeão. Campeão, depois era tudo, tipo. Até ali tava tranquilo. Não, depois ele chegou, conversou, reuniu e falou, não, pô, você não pode fazer isso e tal, né? Pô, o que pode acontecer no calor você do comigo, jogo, né? Não foi não dava pra ser assim, não, professor, dá uma pensada, eu tô legal, não dá, né? No calor do jogo, irmão, não vou sair dessa... Pô. Exato. Pô, não me tira agora. A gente tem falado aqui de... Fala. Não, mas aí foi isso, aí no outro dia ele conversou, bateu um papo com todo mundo, reuniu e falou, pô, Paulo, aí, não faz isso, fala isso, tá? Falei, pô, pessoal, desculpa, mas... Pô, o André não falou nada com você depois? Ah, o André agradeceu, né? Pô, ainda bem que a gente foi campeão, eu também. Ainda bem que eu saí, senão eu ia ter que segurar a bola lá, ele fechou agora com a Ponte Preta, né? André foi anunciado na Ponte Preta. Ô, Ganso, vamos falar um pouquinho do que tá acontecendo no momento, né, Chico? Acho que a gente tá vivendo um momento, assim... Você tá vivendo um momento muito especial na tua carreira, assim, com toda essa experiência que você tá tendo, discernimento, e o papo tá muito legal, muito leve, eu não esperava algo diferente de você, conhecendo, enfim, um pouco da tua essência, da tua família e tal. A gente tá vivendo um momento no futebol brasileiro de muitos questionamentos, né? Vamos começar falando, por exemplo, do nível da arbitragem, questionamento da arbitragem, a utilização de VAR, utiliza bem, não utiliza mal. Óbvio que eu já tô indo pra... Já são quase 13 anos de jogador, então eu não passei essa fase da tecnologia no futebol. Queria entender pro cara que... O Ganso, acho que é o segundo no Brasil. Quem que a gente entrevistou jogando? Acho que é o primeiro que atua no Brasil. No Brasil? Que a gente tá entrevistando. O Luan, né? Situações diferentes. Né? Situações diferentes. O olhar quem, Du? Léo Ortiz, o Zé Love, grande Zé Love, um abraço. Esse olhar... Figura. Figura. Agradecer também um pouquinho, né? Agradecer, né, também, né? É verdade. Zé Love é fantástico. Moleque do... Pô, figuraço. O podcast dele foi muito bom, viu, cara? Foi. Não, ele é... Podcast foi uma história muito boa. Depois você vê, o podcast dele foi muito bom. Esse olhar de dentro do campo com o nível da arbitragem... Cara, é difícil, porque eu sempre me pergunto por que eles não são profissionalizados. Isso é uma pergunta que eu me faço. Pô, cara, você vai numa partida de futebol, são dois clubes que gastam milhões. É isso. né, de investimentos, da torcida. Olha tudo que envolve, né? Patrocínio. Tem, patrocínio, entendeu? A paixão do torcedor, e você tem um arbitragem que, cara, que recebe tão pouco. É amadora, é uma amadora, classe amadora. Entendeu? É isso que eu me pergunto, porque eles não são profissionalizados. Entendeu? O cara tem que apitar um jogo na quarta, no outro dia ele tem que trabalhar. Entendeu? Isso é inacreditável. Cara, isso que eu me pergunto. Um futebol que move milhões, como eu falei, milhões, paixão, e a gente não profissionalizar a arbitragem. Eu acho que vai ser assim, vai ser bom não só pro futebol, mas bom para eles também. Pô, eles vão continuar cometendo, vão continuar errando, normal. Como o atacante perde gol, exatamente, o zagueiro falha. Mas eu penso que vão ser erros menos polêmicos, sabe? De você tentar, de algumas pessoas sugerirem que seja alguma coisa extracampo, de querer prevalecer para uma equipe ou para outra. Acho que eles têm que ser profissionalizados. Acho que vai mudar a cobrança também. Porque a cobrança me parece desmedida. A gente cobra muito de alguém, de quem não está preparado para fazer. No momento que eles estiverem, eu acho que aí a gente pode cobrar. Pô, cara, você tem toda a estrutura, você recebe um fixo, você tem nutricionista, você tem alimentação, você tem a parte física, psicológica, tem tudo, cara. Você pode errar menos. Né? Você precisa errar menos. Hoje em dia, o cara recebe uma taxa lá, ele tem que pegar a passagem aérea dele. Eu tenho um amigo que apita, ele lesionou, torceu o tornozelo. Ele tá em casa, mano, sem receber. Por quê? Porque se ele não apita, ele não recebe. Enquanto que um jogador, né, se ele tem uma lesão e ele fica 10 meses parado, ele tá recebendo, porque ele é um profissional do futebol. Né? Então é uma disparidade muito grande, né? Não, e tem ele vai, você falou, ele vai se cuidar, ele vai estudar. Vou apitar. Isso, vai ter o foco. Sei, vou apitar um Fla-Flu no final de semana. Pô, quem que vai jogar? Ah, aquele jogador, esse gosta de se jogar um pouquinho mais perto da área. Esse já, entendeu? Ele já vai estudando até os times que vão estar em campo. Faz sentido. Ele já vai entender mais ou menos tática, como que... Esse jogo fica mais impedimento, esse não. Exatamente, até para facilitar para ele, entendeu? Exatamente, mais ou menos isso. E outra coisa também, né? Ele apita um dia no Rio, outro dia ele tá apitando, com todo respeito, tá apitando a Série C. O cara apita a Série A, apitando a Série C lá no... Longe, muito longe, entendeu? O cara viaja de quarta para sábado, para um jogo no domingo, que é muito longe. Sim. Aí isso para a gente já faz a diferença, que vai correr, né, dentro de campo. E eles correm pra caramba, eles correm, né? Muito também. E como é que ele vai estar em cima do lance? O comportamento dos atletas também, você acha que dá para melhorar? Que a gente questiona muito. Por exemplo, vou te dar um exemplo. Teve um lance que é lance de VAR. Aí o árbitro fica... 10 minutos acalmando o jogador. Agora mudou um pouquinho. Não, hoje não, mudou. Melhorou muito. Né? Hoje porque os caras acabam 10 minutos. Agora vem o cartão, calma, né? Calma. Agora vem o cartão. Não só pelo cartão, mas... assim, antes a gente fala, pô, vamos levar pro VAR. Vamos ver o que vai dar. Pô, vamos tentar puxar pra gente, entendeu? Começa o... não é lá, não sei o quê. Exato. Chama o VAR. E o outro... A gente quer... De um time quer levar pro VAR. O outro time não quer. Não, fica... Aí fica aquela... E aí fica aquela confusão. É pra ganhar no grito, né? Exato. Porque a gente fala muito desse... Obviamente, do comportamento do árbitro, mas eu acho que o atleta pode ajudar. Acho que na Europa você não pegou o VAR, mas o nível da arbitragem, assim, tem diferença? Porque todos... na Europa é diferente, mas lá tem erro também, né, pô? Não, tem erro, tem muito erro também. Mas o comportamento do atleta é diferente. É que a cultura dos jogadores lá também ela é diferente. Então, o atleta lá não tem esse costume de ir pra cima do árbitro, ficar pressionando o árbitro. Né? De ganhar no grito, de ganhar na pressão. O árbitro lá nem olha pra você. Você vai querer falar com ele, ele já sai correndo, já passa direto. Então, mas tem árbitro que resenha demais também, né? Tem um que gosta da resenha, tem um que conversa, não sei o quê. E aí, quando a gente vê isso aí, aí deita, pô, aí vamos pra cima. Loucura isso, né? Muito louco. Mas hoje melhorou muito. Isso de ficar conversando com o árbitro, de ficar em cima, de segurar e não deixar ele pro VAR, isso melhorou muito. Essa competição hoje pro Fluminense, enfim, nos limitar a falar só no Campeonato Brasileiro, você acha que a briga vai ficar ainda entre esses principais clubes, o Galo, o Palmeiras, o Flamengo, que chegou forte agora? Você acha que essa briga vai... Fez merda aí, né? Tipo... Não. Tá ouvindo? Não, pode falar. Tá. Você acha que a briga vai ficar entre vocês, assim? Quem que você acha que é o maior concorrente do Fluminense? Cara, hoje a gente tem o Botafogo. Eu não tô escutando nada, né? Você quer... Você gosta de se ouvir? Mas tá chegando. Agora tá ouvindo. Ele quer se ouvir. O cabinho aí do retorno. Mas tá suave. A gente tá te ouvindo. Pode falar. Você gosta de se ouvir? Você gosta de se ouvir? Pô, é legal, né? Que isso? Eu também. Pô, acho que assim, a única... Assim, fora que ninguém esperava, né? É o próprio Botafogo, né? Sim. Não que ninguém esperava o Botafogo disputando ali nas primeiras colocações, mas assim, a a quantidade de pontos, né, que ele tá, acho que 10 pontos do segundo colocado. Campanha absurda. Entendeu? Se você vê, assim, todo mundo pensava que ia estar ali 27, talvez 27, 25, 26, ali na briga ali, como tá hoje, meio tudo embolado. Sim. A parte de baixo tá embolada, ali, do segundo ao, sei lá, ao oitavo, mais ou menos, nono, aí tá praticamente todo mundo perto um do outro. Mas, cara, acho que a briga vai ser... Eu acho que vai ser um campeonato diferente. Né? É difícil. É um campeonato diferente esse ano. É muito mais difícil do que... Acho que é o mais difícil dos últimos anos, né? Se a gente parar para analisar. É, normalmente nessa fase você já tinha um ou dois times já que tava sempre se destacando mais, né? Hoje não. Hoje você tem, como eu falei, você tem 5, 6 times ali brigando. E o Botafogo que tá surpreendendo, acho que é muita gente. Eu fico pensando... Você vai falando, eu tô pensando em outras coisas aqui. Você jogou com o Pato no São Paulo? Jogamos. Também agradece um pouquinho também. O Pato, pô, fiz ele muito feliz também. Pô, aí ia fazer o gol. Fiz ele feliz pra deixar ele na cara do gol direto. Cano agora, cara. O Cano, né? O Germão é fenômeno. Você é louco. Hein? O Germão é fenômeno. Cara, impressionante esse argentino, né? Ele faz muito gol. A bola chega e... Não, precisa, 2 toques no máximo pra fazer o gol. Você toca pra ele e já sai pro braço. Não, ele é... Não, ele é impressionante. Não, ele é impressionante. Ele... A bola chega para ele e às vezes não precisa ser uma jogada limpa, sabe? Ele encontra o espaço. Encontra o espaço com o defensor na frente dele, dois defensores na frente dele e vai lá e faz o gol. Antes de você falar do Pato, até em cima do teu posicionamento, jeito de jogar, hoje você pisa mais na área? Ah, hoje eu tô... É que assim... É que a nossa forma de jogar, Sim. como eu te falei, da responsabilidade Sim. de ter com o time, eu tô mais ou menos onde... Em todos os passos do campo, né? E às vezes não dá tempo de eu chegar lá Sim, na área. Entendeu? Eu tô começando a jogada, deixando tipo assim, o nosso ponta, o outro meio atacante livre na jogada para criar, assim, para já chegar a finalizar a jogada, Sim. do que eu conseguir chegar na área. Aliás, você tem feito uns golzinhos, né? A bola sobra, não, pô. Sempre sobe, não, sempre sobe a gente estaria. Aliás, você falou de fazer os caras, tem que chegar ali, aqui, tal do Arias também. Pô, ele é muito bom, cara. Caraca. O colombiano é muito bom. Nossa. É que eu, pô, falar com ele, eu jogo todo dia, o cara é muito forte, é novo também, agora tá na seleção super bem também, na seleção colombiana. Sim. Cara, espero que ele fique bastante tempo com a gente, porque os caras todo mundo já tá de olho na Europa também, cara. Essa volta do Pato aí, essa volta do Pato, que você falou que jogou com ele, tem que agradecer. Ele tá sendo bobo. Não, brincadeira, pô, Patinho é... Às vezes eu brincava, né? O Patinho vivia na Patolândia, né? O cara vivia no mundo dele, né? Mas é bom menino pra caramba, joga, pô. Ele tem tudo, né? Tem potência, sabe finalizar com as duas pernas, cara. Se ele estiver inspirado ali, esquece. Eu perguntei dele porque eu imagino, você pode falar se eu estiver errado também, não tem problema nenhum. Comparação com perspectiva. As pessoas tinham uma perspectiva muito grande com o Pato, né? Pô, tem uma capa da revista Placar. Quando termina a Copa de 2010, quando o Brasil é eliminado, e a manchete era de Pato a Ganso. Uhum. E aí estavam os dois na capa e dizia assim, a única certeza que nós temos é que a Copa de 2014 começa com esses dois nomes. E nenhum deles estava em 2014. Mas foi uma projeção em 2010, porque os dois ali, né, pelo amor de Deus. Né? É porque pode ser um recomeço para ele agora também, né? Porque pô, você passou por lesão, ficou um tempinho, se recuperou, hoje está voando. Ele recentemente passou por lesão também, e agora o São Paulo dá uma oportunidade para ele. Você acha que ele vai conseguir, de repente, nessa segunda oportunidade dele se destacar? Ah, se ele tiver... Sou muito jornalista agora, né? Muito, né? Não combinou comigo, não. O Marco vai ficar orgulhoso. Não, ele tem qualidade de sobra. Vai faltar ritmo pra ele. Se ele tiver em campo, tiver ritmo de jogo, não esquece, o moleque né? Ele é brabo. Como eu falei, ele tem potência, tem arranque, tem finalização. Ele é muito bom. Aí vai depender dele estar em campo jogando e a cabeça boa. Se ele tiver com a cabeça boa ali, se dedicando a fazer os gols que ele faz, pô. Ele é fora de série também, como atacante, assim, cara. Fala um pouco mais do teu momento no São Paulo. Porque, assim, eu não sei se passa uma impressão para as pessoas de que você não foi tão bem, mas você tá falando, pô, você teve um período bom lá, cara. Você teve um período bom no São Paulo, uma relação com a torcida. Qual é a sensação que você tem hoje da relação com o torcedor do São Paulo? Não, muito boa. Muito boa, né? Inclusive, né? Pouco tempo já. Acabei não entrando, né? Mas com o torcedor, fora da hora que eu saí do estádio ali, o pessoal, não, tira foto, você tem que voltar para cá. Falei, pô, calma aí. Também, assim, não, não, segurada. Houve um movimento recente de você voltar? Sim, mas é que eu tinha contrato com houve um movimento. Inclusive para o Santos, até para o Santos. Para o Santos também houve um contato, né? Mas foi há um tempo lá. Que foi até o próprio Fernando queria que eu fosse na época lá. Mas ainda bem que a gente se encontrou de novo. E tá essa situação do... Essa aqui é para recorte, tá? Essa é para recorte. Vamos ver, vamos embora. O Diniz comunicou vocês que ele ia tomar a decisão de ir para... Essa foi pica, cara. Denilson Show, hein? Vai pra PT, você vai pra vocês ficaram sabendo pela imprensa. Irmão, o Diniz comunicou vocês no vestiário? Como é que foi? Essa é pro recorte. Pensa bem na resposta, que essa aí... O Diniz comunicou vocês, irmão, essa decisão dele de ir pra seleção? Como é que foi isso? Não, acho que bonito, hein, Denilson? Foi bem agora, hein, moleque? Foi bem. Não, ele não precisava comunicar, né? Ele comunicou depois, né? Depois que já tava tudo certo, tudo, mas assim, eu particularmente queria que ele fosse para a seleção da forma que foi. Sim. Da forma que foi. Que ele continue sendo nosso treinador e estando na seleção. Não atrapalha, Ganso? Ah, não vai atrapalhar. A nossa equipe já joga junto, principalmente com ele, já está mais de um ano. Então a gente já sabe mais ou menos o que tem que fazer. Óbvio, sempre tem alguns ajustes, mas o pessoal comenta muito de ter que treinar na data FIFA, né? Que você tem oportunidade. Sim, e ele vai estar lá. Isso. Cara, acho que assim, quem está no clube já praticamente... Já sabe o que tem que fazer. Já sabe o tipo de trabalho que é. E nós jogadores também, né? Como profissionais, a gente já sabe o que tem que fazer principalmente quando tem esses 10 dias aí de treinamento, a gente já sabe como que funcionam as coisas. Sabe? Onde tem que melhorar também. Não acha que atrapalha, então. Não, né? Não atrapalha nada, não. Outra para recorte. Outra para recorte. Pô, é melhor, né? Tá treinando com o treinador da seleção, pô. Todo dia a dia com ele, depois da seleção. Tem uma motivada nos caras. Não, né? Porque eu ia falar, mano, ele não falou, tipo, rapaziada, fiquem tranquilo que eu vou, o trabalho não vai mudar aqui. Sim. Porque eu acho que ele trocou essas ideias. Sim, isso sim. Não, isso depois porque, porra, aí óbvio, ele não informou que, vou assinar. Sim, não, isso não. Isso é uma decisão dele. Isso é uma decisão dele. Porque a pior, o questionamento nosso era, cara, vai ter um conflito aí de interesses aí. A gente falava isso. Falamos até hoje sobre isso. Mas qual que seria o conflito? Assim, eu até te falo. Eu nem acho que é o fato dele convocar jogador do Flu ou convocar de rival. Não é isso. É que eu acho que a nossa data FIFA, infelizmente, ela é... ela é migué. Ela é migué. Porque assim, ela tem um amistoso na terça, sei lá, lá em Guiné, e um jogo na quarta, entendeu? Pô. Aí você convoca o cara, e aí ele vai convocar um jogador do time dele que não vai poder jogar um jogo importante do brasileiro, entendeu? Mas aí o conflito é dele? Não, claro que não. Não é dele. Claro que não. É um sistema que não favorece. É o calendário, entendeu? Aí é complicado a gente falar dele, entendeu? Falando em sistema, hein? A palavra da moda. É, a palavra da moda. Que é outro recorte. Que é outro recorte. Ele tá demais, sistema. Tá demais, né? Depois ele fala que o problema é o jornalista do podcast. Não, mano, fala mas é que não tem como, mano. Não tem jeito a gente falar das coisas que estão acontecendo. Como é que o jogador recebe... Pô, eu sou jogador do Botafogo, por exemplo. Aí eu ouço o João Martins falando. Não, mas é que eu me sinto ofendido. Claro. Como atleta profissional, quando você vê algum profissional da área do João Martins como um cara falar que tem um sistema, incomoda? Vocês trocaram ideia, vocês falam sobre isso, os jogadores falam sobre isso? Não, de verdade. Agora, sem zoeira, sem zoeira. A gente não vai recortar isso. Vai estar na íntegra só. Não, a gente acaba não falando, não. Até porque pra gente não vai mudar muita coisa, não. Não vai mudar, porque ele vai pedir do lado dele, a gente vai outro dia, vai acontecer com a gente. A gente vai tentar puxar para o nosso lado. Sim. E outros clubes assim, cada clube vai puxar para o seu lado. Entendeu? É isso que funciona. Mas agora falar de sistema é um pouquinho... É complicado, né? Não é? É complicado. É porque aí coloca... tira o mérito, né? De quem tá lá na frente ou de quem tá tentando. Exato, como se não tivesse erro para todo mundo. Para todo mundo, né? Exato. Tem erro para todo mundo. É isso. Entendeu? Sportsbet? Vamos. Ô, Johnny, aquele recado especial. Mano, vamos falar de Sportsbet, que eu tô com a folhinha aqui na minha frente. E seria interessante a gente falar da Sportsbet.io, que é a nossa patrocinadora master, que como sempre... Prêmio alto, hein? Né, irmão? Uhum. Roda a vinheta, papai. Bora. Sportsbet.io, aqui dá mais green. Vem pra IO. Sportsbet.io, a nossa patrocinadora do podcast Denilson Show, com o meu parceiro Chico Garcia, preparou, né? Bolão da IO, bolão clássico, acertou os placares exatos, ganhou 250 mil reais. Não é preciso fazer depósito, apenas ter cadastro no site da Sportsbet. É preciso acertar 6 placares exatos nos jogos selecionados da semana. E os jogos são... Caramba. Chico Garcia... Não, primeiro eu quero dizer que o gerente enlouqueceu, né? Que 250 mil reais, o prêmio aumentou, rapaziada. E ó... Não precisa botar um realzinho. Você só precisa ter cadastro na Sportsbet, que eu imagino que você já tenha, porque é muito fácil. E se você ainda não tem, vai lá, só se cadastra. Aí não precisa depositar nada, nada, nada. Você só precisa ser bom de palpite. Você é bom de palpite no teu grupo de WhatsApp, com a galera, tá perdendo dinheiro. Porque você tem que acertar os placares exatos. Não é quem vai vencer. Placares exatos desses jogos aqui. Vai, Dena, Palmeiras e Fortaleza. Palmeiras e Fortaleza. 3-2 Palmeiras. 0-0. Aí depois você escolhe com quem que você vai aqui. Depois você cobra de quem. Vai. É, Cuiabá e São Paulo. 1-1. 2-1 São Paulo. Grêmio e Atlético Mineiro. 3-0 Atlético Mineiro. Tá zoando, hein? Tá tirando. 2-0 Grêmio. Santos e Botafogo. Santos e Botafogo? 1-1. Não, moiou pro Santos. 2-0 Fogão. É, Flamengo e América Mineiro. Flamengo 3-0. 4-1 Flamengo. E Vasco da Gama e Atlético Paranaense em São Januário. É lá em Vasco. Lá em Vasco, 1-0 Atlético Paranaense. Vou na zebra aqui. Pra mim, acho que vai dar 1-1. Se acertar os 6 placares exatos... Poxa, Chico, mas é difícil. É, mas o prêmio é bom. 250 pau. 250 mil reais você fatura se acertar os 6 placares exatos. Bora? Te cadastra na IO. Acessa Sportsbet.io. Bora. Sportsbet.io, nossa patrocinadora master. Deu green! Sportsbet.io, aqui dá mais green, vem pra IO. Agora já vai tranquilo, né? Agora já vai tranquilo, né? Ô Ganso, olhando pro futebol brasileiro, olha que perguntinha interessante. Olhando pro futebol brasileiro... A gente vai com recorte sem recorte? Agora, não, tranquilo, essa agora é tranquila, essa é suave. Tá, olhando pro futebol brasileiro, eu enxergo, enfim, o Lucas Lima em algum momento era poderia ter sido um concorrente seu. Mas hoje eu acho que o grande concorrente seu, por exemplo, numa seleção brasileira, é o Rafael Veiga? O Rafael Veiga, não sei se é um concorrente. Eu acho que é que a forma de jogar é diferente, né? O Rafael é mais... joga muita bola, inclusive. Ele é mais finalizador, né? Ele tá sempre... Tá mais perto do atacante, né? Sim. E eu já mais de circulação no meio campo, de estar mais ou menos onde a bola tá, para começar a jogada e às vezes chegar lá no ataque, mas... Acho que são jogadores de funções diferentes, mas que dependendo da partida, pode jogar até junto. Isso o Veiga eu acho que é mais Everton Ribeiro, né? Que é um jogador que jogo associativo, combinação, vai pra frente, volta e tal. O Ganso me parece o cara atrás do centroavante ali, distribuindo o jogo. Mas agora você tá também, né? Agora a gente olha pro campo e enxerga o Ganso impressionante, também. Impressionante como você se reinventou, cara. É muito louco isso, cara. O jeito que o Fluminense joga, a gente falou aqui já, dessa questão de liberdade, da responsabilidade que o Fernando Diniz te deu. Mas a dinâmica que a gente falou aqui de raciocínio rápido, isso você sempre teve desde o seu momento do Santos. Mas é interessante como você se movimenta dentro do campo. Isso é verdade. Isso, às vezes a crítica é porque o Ganso está muito atrás, porque o Ganso não marca e tal. Mas eu acompanho o Fluminense já há algum tempo, principalmente nessa fase do Diniz, porque eu gosto do jeito do time jogar. Às vezes eu falo, mano, chuta, irmão. Chuta, chuta, chuta. Mano, chuta. Aí a bola vai lá no Fábio, eu falo... Porque o Fábio... Aliás... O cara, o Fábio tá driblando agora. Você viu? Isso. Você viu? Outro dia ele balançou e saiu pra gente. Fábio aqui, cara, pô, o cara muito do bem. Pô, até o cara quando ele vai jogar, ele não melhorou, ele não melhorou com os pés, mano? Muito. Que é a lembrança que eu tenho dele, que ele era igual o Marcão, mano. Com os pés, ruim com o pé, mano. E ele com o Diniz, ele melhorou com os pés, mano. Muito, muito. Não, eu tô te falando, agora ele tá driblando, cara. 42 anos, cara. Ele tá dando o passo que meio de campo faz, que camisa 10, que o meio de ligação faz, cara. Rompendo as linhas do atacante, cara. Isso, Ganso, de verdade, isso você pode explicar melhor do que o Chico, qualquer um. Como é que, assim, se você quiser também, óbvio, né? Porque você vai entregar uma estratégia. Mas como é que é esse trabalho do Diniz na parte defensiva, cara? Não, isso a gente pode falar, cara. Não sério? Não vai como é que é isso, nenhuma, cara? Não. Porque realmente isso chama atenção. Cara, treinamento, repetição, É isso que a gente faz. O tal do campo reduzido? Campo reduzido, bastante. Ele faz muito campo reduzido? Bastante, bastante. Não se afobar com a marcação alta? Não, não se afobar. Aliás, é o objetivo. Movimentar. É o objetivo. Esse é o objetivo. Trazer os caras, né? Ter confiança, né? Porque às vezes você acaba não treinando isso no dia a dia e chega no jogo, o cara fala, pô, não, tem que sair jogando. Como é que você vai sair jogando se não está treinando? Sim. Uma pergunta. Tipo, sempre ele vai ter muita opção também. Sim. Ele, quando ele coloca, que a pergunta de cara realmente leigo, assim, nesse. Porque volta a falar aqui, são 13 anos, o futebol mudou bastante. Eu lembro que eu falei com o Diego Ribas, o Ribas falou para mim assim, recém parou de jogar. Ele falou, Dena, os trabalhos que os jogadores fazem hoje em academia, enfim, é completamente diferente das 4 séries de 12 na academia que a gente fazia tradicional, antigamente. Você viveu você pegou essa fase, né? Dos 4 de 12, porra. Pique de 300. Tiro de 1000, completamente diferente. Não, outro, acho que faz muito mais trabalho de força, mais trabalho de força, potência ali. Só, muito isso. Esse trabalho defensivo que eu tô falando do Diniz, ele quando ele faz o time adversário, por exemplo, ele coloca mais de 11 jogadores? Tem que falar, não, coloca. Tá vendo? Não tô tão leigo assim não, tio. Opa. Porque o jeito que o Fernando Diniz joga pra ser pressionado, às vezes ele coloca 2, 3 a mais jogadores pra saída de bola na linha de 4 ou na linha de 3, pressiona com 4, 5 ali pra ver como é que eles vão se sair. Esse é o estilo de trabalho dele? Não, ele faz isso, faz bastante isso, mas às vezes ele pode, assim, é que depende muito do time, entendeu? Se o time não faz a movimentação, não vai adiantar. O time adversário pode marcar com menos jogadores que a gente não vai conseguir sair. Porque ele trabalha especificamente para cada jogo, para cada adversário. Sim, assim. Não, cada jogo a gente tem alguma coisa diferente. E a gente vai no campo e faz alguma coisa diferente, né? Porque as equipes hoje jogam de forma diferente, né? Praticamente muita. Cada um tem a sua particularidade, né? Então a gente treina, se adapta também. Porque a gente tem a nossa forma de jogar, a nossa estratégia, a identidade. Mas também a gente se adapta com a equipe adversária. Isso é algo importante, porque enfim, que você está falando, essa questão da identidade. A gente às vezes cobra de um treinador a identidade. Pô, esse time não tem identidade. A gente não pode falar isso do Fluminense. Não, pelo amor de Deus. Você pode criticar se perdeu, que foi mal, mas o padrão é mantido. O padrão existe. E a gente fala, vocês vão falar, pô, mas qual é a identidade do Fluminense? A identidade é a saidinha, que o pessoal acaba falando, não, pô, a saidinha de tocar a bola lá atrás, que às vezes não dá resultado. Na verdade, a gente treina isso, mas aí fica a critério do jogador. Entendeu? Não é que a gente tem que sair jogando toda vez, não é que a gente tem que ficar tocando a bola. Você tem que fazer a leitura na hora ali, né, do que tem que ser feito. Tem alguma coisa, tem duas formas, tem coisas treinadas, duas não, tem mais formas treinadas. E aí vai do jogador. A decisão final é do jogador no campo, entendeu? É isso que às vezes às vezes as pessoas não entendem. Falam, pô, mas de novo vai sair jogando? Então, a decisão é do jogador. Entendi. E ele está treinado para isso, está preparado para isso? De todas as formas. Tanto para sair jogando, como uma bola mais longa, enfim. O John não vai gostar dessa pergunta, né? Que está com a gente aqui, mas, cara, vocês têm tido uma vantagem, digamos assim, uma supremacia, um histórico positivo contra o Flamengo nos últimos anos aí. E a gente teve aquele 4-0 ali no Carioca. Cara, que jogo foi aquele, velho? Foi um jogo histórico, né? Acho que eles tinham ganho o primeiro jogo, né? De 2-0. E a gente conseguiu reverter um placar difícil. Então, pô, os caras, uma equipe muito forte do Flamengo. Um placar, acho que nunca aconteceu isso na. E aí os caras vão falar que estadual do Carioca, não vale. Não vale. Pouparam os caras no meio da semana para jogar contra a gente no final de semana e não vale o estadual. Mas tudo bem. Tá bom. Não vale, não. Não vale. Imagina. Não vale para quem não ganha, né? Para quem ganha. Exatamente. Mas, enfim, a gente valorizou bastante isso e tem que ser valorizado mesmo. Durante alguns anos aí que a gente vem tendo essa pequena vantagem, né? Até porque a gente acabou perdendo, né, a Copa do Brasil para eles, né? Então são partidas assim sempre muito complicadas, difíceis, né? Mas que a gente tem saído bem. Espero que a gente possa sair bem no próximo Fla-Flu também. Boa. Que é um jogo. É diferente, né? É diferente. Historicamente é um jogo diferente, mas hoje você olhar o time do Flamengo e o time do Fluminense, cara, dá gosto de ver. Dá. O Flamengo hoje alcançou um nível, eu acho que ainda não o ápice, mas alcançou já um nível muito interessante com o Sampaoli. Sim. Você não tem mais relação, você nunca teve relacionamento com o Sampaoli? Você nunca falou com o Sampaoli? Não, nunca mais falei. Poucas ideias. Não, poucas ideias. Cada um no seu canto, né? Né? Não tem. Tá tudo certo. Nem quando vocês se enfrentaram. Não. Nem cumprimentamos, nada. Tô cada um de mal, de mal. Belém, nunca mais cuide bem. Cada um tem entendi. Sua vida aí, sua vida. Que tá, entendi. Mas aí eu tô falando de característica de time, não só coletivo, mas também dá individual. Jogo, né? Dá o jogo. Dá jogo. Você olha os dois e fala assim, cara, aqui tem jogo. Os dois gostam da bola, os dois gostam de jogar futebol, tem jogador de muita qualidade, tem dois esquemas muito bons, assim, eles jogam pra frente, eles querem ganhar. Então, cara, é um deleite. Você para na frente da TV e... Rapaz, tô com mais uma perguntinha aqui. Denilson. Hoje eu tô, hein? Hoje você veio, hein? Tô com uma perguntinha aqui. De todos esses times, o Diniz tem... É o segundo ano do Diniz. Nessa volta é o segundo ano. Na volta, sim. Nessa volta, segundo ano do Fernando Diniz. Nesse período que você está trabalhando com ele, nessa segunda volta, pelo discernimento que você tem já da questão tática de jogo, de intensidade, tudo mais que a gente já falou aqui, qual time mais dificultou esse estilo de jogo do Fluminense? Opa, essa é boa, hein? Boa pergunta. Essa é boa, hein? Fui bem? Boa. Qual time dificultou mais? Esse trabalho que vocês têm já, que é essa identidade que a gente falou. Qual time que vem na tua cabeça e fala, puta, porque esse aqui a gente... O risco do time que tem identidade é você entender sim. como esse time joga e, né, e conseguir... Por isso que a gente tem que se adaptar a cada time, entendeu? Exato. Por isso. Qual time vem na tua cabeça e fala assim, não, porra, Dena, essa aqui... Flamengo, esse aqui dificultou. O Flamengo dificultou bastante. O Palmeiras não? O Palmeiras, porque o Palmeiras é um time intenso pra caramba, né? É que na verdade assim, com o Fernando a gente enfrentou o Palmeiras duas vezes, né? Uma no Allianz e outra no Maracanã. No Allianz foi o primeiro jogo dele, então a gente ainda não tinha... Sim. Ainda tava, era o começo, era o início de tudo. Sim. Mas no Maracanã a gente já não teve tanta... Não que a gente não tenha dificuldade com o Palmeiras, só para deixar bem claro. Sim. Mas assim, na forma de sair jogando. Acho que o Palmeiras também naquele jogo não pressionou tanto, né? Foi 1-1, né? Que a gente... Aquele golaço do Rony. Mas ele não pressionou tanto a nossa equipe. Mas a gente conseguiu achar alguns espaços ali e faltou... Né? Faltou a gente conseguir vencer mesmo. Teve a bola na trave, enfim. Mas... Esse último jogo contra o São Paulo você não jogou. Eu achei que o São Paulo marcou bem o Fluminense. Cara, desculpa, eu tô errado. É que você vai falar porque... Olhando de fora, eu falei... É que você vai falar porque o São Paulo... A gente não conseguiu criar a jogada, isso, tava toda hora o São Paulo ali, toda hora perto da nossa área. Acho que a gente fez alguns movimentos errados também, né? E por isso não conseguiu sair. Acho que o São Paulo conseguiu marcar bem ali. Então, bom, talvez o São Paulo... Quem mais? Eu acho que, não sei, dos últimos jogos, não sei se vocês lembram alguma coisa. Não. Fortaleza deu trabalho, Pepito? O Fortaleza deu trabalho. Assim, é um time bom. Time bom também, né? Time bom pra caramba. Fortaleza organizado. Time mais, bom. Exato. Não, time bom. O Ganso, desde a sua chegada lá em 2019 com o Diniz, e aí agora nessa volta, você percebe uma mudança ou evolução no trabalho do Fernando? Eu te pergunto isso pelo seguinte, ele sempre teve uma ideia das pessoas, não só pela jogada desde a defesa, pelo futebol total e tal, mas de que, pô, o Diniz é o seguinte, né? Ou ele goleia ou ele é goleado. Pô, jogar com o Diniz é sempre uma emoção, é 5-4, é 4-3 e tal. E nos últimos tempos, a gente viu, até nos resultados, um jeito de jogar mais equilibrado. Você percebeu isso? Ele fez algum movimento para isso? O que aconteceu? Você fez uma boa pergunta. Eu tava já tava com isso na cabeça. Eu ia acabar comentando. Foi bem, viu? Chupa, Marco. Vou dar essa moral para ele, né? Boa, Ganso. Fica vermelhinho. Boa. Consegui. Fica vermelhinho. Não, ele mudou muita coisa. Adaptou... Essa pergunta foi muito boa, mano. Vai dar recorte, fica quieto, deixa ele falar. Tá. Não, ele mudou muita coisa na forma de jogar. Os caras vão recordar, vão ficar falando no meio do recorte. Pô, deixa o cara falar, pô. Vai, tio, começa de novo. Bom, pode... Quer perguntar de novo? Pergunta de novo. Vai, pergunta de novo. A pergunta foi legal, Mas é que eu atravessei o enredo aqui. Vai, então, desculpa. Mano, não vai ficar legal lá no Instagram. A gente sempre falou que o Fernando Diniz ou goleava ou era goleado, porque não tinha tanto equilíbrio na defesa, mas era um time que atacava muito, mas também deixava espaço e tal. E aí eu tô perguntando pra ele se ele percebeu essa evolução ou se ele fez algum movimento pra mudar isso. Tô quieto, não vou... Falou serinho, ele falou sério, vai pro recorte. Não, ele mudou bastante coisa, adaptou, melhorou muito, né? Acho que na parte defensiva, na forma de jogar talvez sem a bola também, a gente adaptou completamente diferente do que a gente fazia em 2019 e hoje, tá? Manteve as coisas boas que sempre teve, né? De criação de jogada, de muita movimentação no ataque. E na defesa, hoje a gente está mais sólido, né? Apesar de, bom, nos últimos jogos a gente acabou sofrendo alguns gols aí, mas se a gente quiser comparar em números, né, do que foi em 2019 com hoje, é completamente diferente. A gente está muito melhor na defesa, muito melhor. Tem o Nino também, que está numa fase... o Nino, né, é espetacular, o nosso capitão. E ele o da resenha, né? Joga muito. Não, a gente ele é o da resenha também, eu acho. Hein? Não, muito. Ele, Samuel Xavier. Samuel também. Assim, o Samuel jogando. Pô. E o que passa, o Fábio segura, né? Também tá numa fase. Ainda tem o Fábio, né? 42 Fábio anos. Fábio é... Ô, Chico, só pra não deixar... Não é porque ele citou, não. Eu ia falar aqui que eu queria que ele falasse um pouco. A gente fala muito pouco do Samuel Xavier. A mídia, no modo geral. Uhum. Eu tava vendo o jogo do Fluminense agora contra o Internacional. Óbvio que o sistema ajuda muito. O sistema que eu falo, o sistema tático... ajuda demais, porque ele tem muita liberdade para estar pisando lá na área do adversário e tudo mais. Ontem eu vi ontem, no jogo contra o Internacional, eu vi ele alguns momentos no meio, entrando por meio do campo e tudo mais. Queria que você falasse um pouco desse jogador, Ganso, porque a mídia, no modo geral, e eu me incluo, falamos pouco desse jogador. A gente está numa posição carente na seleção brasileira, sim, de lateral direito, e a gente valoriza, ou pelo menos estamos valorizando um pouco as atuações do Samuel Xavier. Queria que você falasse um pouquinho dele, que é o teu companheiro. Não, ele já vem bem desde o ano passado, né? Fazendo um ano também, o ano foi muito bom dele, tanto dele como do Nino também, só para enaltecer, sim, também o Nino, que joga muita bola, qualidade técnica, é um zagueiro rápido, inteligente, sabe jogar. Bem ofensivamente também. Fez alguns gols já. E na esquerda tem o Alexander, que machucou, né? Mas tá voltando já tá voltando, mas é bom demais. Mas o Samuel, cara, ele tem uma... Assim, é que você falou, o sistema ajuda muito, né? Sistema de jogo. Isso, é, porque é melhor... Agora, depois, o João Martins quebrou nós também, viu, irmão? Não pode falar mais sistema. Não pode falar mais sistema também. A ideia de jogo que a gente tem deixa ele muito livre, né? Assim, ele pode atacar pelo meio ali, daqui a pouco você vai acabar vendo ele na ponta esquerda. Você vai acabar, dependendo da partida, do que acontecer, regular, você vai acabar vendo. Inclusive, no jogo contra o Inter, ele que fez o... Vai falar que deu assistência, chutou errado pra ganhar. Chutou lá, mas vira e mexe, ele que sempre tá produzindo na fase ofensiva nossa, é sempre ele que tá lá. Sempre parece que ninguém vê, né? O time adversário, eu brinco aí, porque ninguém enxerga ele e ele sai sozinho. Toda hora ele tá sozinho no ataque. Como é que pode isso? Mas ele é uma posição carente na seleção, quem sabe aí mais pra frente, né? Acho que se ele continuar assim, tem tudo pra tá lá também. Marcelo. Isso aí, esquece. Isso aí é fenômeno. Isso aí é fora de sério. Esquece. Isso aí brinca de jogar futebol. Como é que pode, né? Incrível, como é que foi a chegada dele no Fluminense? A notícia, o Fluminense fecha com o Marcelo. Pegou de surpresa, porque ninguém sabe, ninguém esperava, né? Como é que o vestiário recebeu? Eles fizeram até um videozinho lá contando pra vocês. Sério mesmo? Sério mesmo? Não, ele é demais. O nosso ambiente como grupo, como time é muito bom, sabe? Isso é fundamental. Isso é espetacular. E dá para perceber isso. E chegar um cara do nível dele, você fala, caramba, o negócio tá ficando sério mesmo, sabe? Ele joga muito, qualidade técnica como pessoa. Cara, eu sou... Agregou a chegada dele, óbvio, muito, né? Muito, a qualidade... Aí você vira pra mim e fala, não, Denilson, agregou. Não, mano, vai embora. Cara, ele é diferente, ele é, né? Mano, ele é diferente. Não é à toa que ele... Pelo amor de Deus. Mas melhor lateral esquerdo que a gente teve, sei lá, dos últimos 15 anos aí. Acho que é o maior vencedor da história do Real. Depois do Roberto Carlos lá, ele dominou. Ele tomou conta depois do Roberto. Aí ele... Porra, eu sou... Pra mim é um prazer, pra ele é uma honra jogar com ele, cara. Mas o dia a dia dele. Se diverte muito jogando. Então. Eu imagino, né? Ele tem uma dificuldade para. Os dois. Se der Marcelo para ele, não sai dois passos. Os caras não têm dificuldade. Eles fazendo isso no treinamento, né? Caraca. Treinamento que ele curtinho lá para pegar a saída de jogo lá, né? Eu fui lá pro lado esquerdo, lá perto da linha de fundo, lá onde ele tava lá e tal, não sei o que. A gente saindo jogando e tal. Alguém tocou para mim, ele falou, calma, calma. A bola veio para mim. Aí eu. De letra assim, deixou o outro deixou o nosso jogador livre tá assim pra atacando ele. Ele tá risado. Porra, nem vi que era tu. Se eu soubesse, não tinha falado nada. Marcelo é fenômeno. Ele é demais, ele é, cara. Ele é demais. É muita qualidade técnica. Por que eu fui falar? Poxa, nem vi que era do... Não, ele a qualidade dele é impressionante também. Ô Ganso, quando você olha para a tua carreira, qual é o jogo? Assim, tem um jogo que você fala assim... Caraca, esse jogo é especial. Seja porque... Tá, irmão, calma. Não, se quiser ficar mais... Estamos batendo papo aí, pega alguma coisa pra gente. Você quer tomar um cafezinho? Um cafezinho, pai. Toma um cafezinho. Eu aceito também, Edu. Aceito também. Papito, fica à vontade, mano. Você tem moral aqui, mano. Quem tinha que estar tirando isso não era você, não era o Ganso, não. Você que é o pica do negócio. Seja um jogo, assim, que você tenha, assim, brilhado individualmente ou que tenha sido um jogo especial pra você por algum motivo, assim. Tem algum jogo que tenha te marcado mais? Pra acrescentar, pelo menos nessas duas fases. Aquela fase de começo que você voou, Santos, oscilou muito, e nessa volta agora sua do... Não, acho que do Santos a gente vai lembrar muito da final, né? Do eu não ali, de falar, não vou sair, mas para mim foi especial, mas teve um outro jogo que foi mais especial ainda, foi o do Cerro Porteño, que a gente precisava vencer fora de casa para poder classificar para a próxima fase na Libertadores. Aquele jogo foi chave na campanha. Aquele jogo foi chave. Foi fora, porque se eles perdem lá... Se a gente empatar, tava fora. Tava fora, tinha que ganhar o jogo. Eu lembrei de um jogo, acho que você fez um Pacaembu também com o Santos, que você jogou muito, agora não vou lembrar o adversário. E a gente acabou vencendo, né? E a gente tava, pô, sem o Ney, sem o Elano. Os caras tudo expulso do jogo anterior, porque o Neymar botou a máscara, não sei o que. Exatamente. E era um jogo assim que falou, pô, os caras não vão estar, pô, aí eu... Foi um jogo especial, onde eu joguei muito, né? E a gente conseguiu vencer, que foi o mais importante. Boa. Nessa fase agora sua? Mais recente? Nessa volta tem um jogo mais... Cara, tem alguns jogos. Óbvio, desculpa. A gente vai falar de... A gente vai falar da final, né? Dos 4-1, que foi um jogo... Né, você levanta o título, teve do ano passado também. Mas o especial foi contra o São Paulo, né? Acho que um jogo muito bom. A gente saiu perdendo de 1-0, mas tinha criado inúmeras chances de gol. Depois a gente virou para 3-1. E na saída do estádio, aquele... Acho que assim, nem eu não esperava, né? A torcida do Fluminense, todo mundo aplaudindo de pé. Puta, eu lembro desse jogo. Pô, vocês deitaram esse jogo. Aí levantou, eu não queria sair do jogo, né? Eu já tava puto, o Fernando já... Mano, tá gostosinho aqui, 3-1, agora que tá gostosinho. E aí ele me tirou. Jogador tem muito isso, né? Pô, eu já ia ser aqui xingando. Tipo, sabe quando você vai chegar, tipo, se xingando, puxando pra baixo, assim. Você ia meter aquela pro Dorival, né? Você falou, não posso de novo. Não, eu ia nem falar pra não sair, né? Eu ia sair, mas... Pô, vai pra... Aí, enfim, né? Você deu uma segurada. Aí, quando eu levantei a cabeça, assim, aí, pô... Todo mundo de pé, aplaudindo, assim, no Maracanã. Aí eu falei, cara... Era pra eu sair mesmo, era pra eu sair dela. Foi bom, deixa porque, assim. Porque, assim, eu... Óbvio, a minha esposa estava na arquibancada ali, tudo, né? E tiveram muitos relatos que falaram assim, porra, muita gente aplaudindo, emocionado. Né? Porque gostaram tanto de ver aquilo que foi, Ganso, aquele jogo. Esse jogo parece que foi uma luz, parece que foi uma luz, assim, no gramado, do tipo assim, o Ganso voltou. Foi a sensação que a gente teve vendo o jogo, assim, que você já estava voltando, você já estava jogando, mas ali acho que... caraca, o Ganso. O Ganso ainda tá jogando em alto nível, em altíssimo nível. O Ganso ainda pode, sabe? Esse jogo, acho que, pô, você pegou bem, assim, agora que eu tô lembrando, assim, simboliza bem a tua volta, assim, esse jogo. Esse foi o que, como eu falei, dos títulos com o Fluminense, né, tudo, mas esse foi, assim, especial demais. Esse é o que me marcou até hoje. Claro que você ser aplaudido é muito bom. É bom demais, mas, assim, a forma como foi, né? Todo jogo acaba, né, saio e... Você tava naquele jogo... Mas esse jogo foi... Mas você nunca foi um cara também de reclamar, né? Você sempre foi um cara mais de boa, assim. Às vezes eu reclamo de... Reclamo assim pra mim, né? Reclamo de teimoso. Não, é sério, porque eu não lembro. Você tá falando, eu não lembro de um... Você lembra de uma pelada sua, de... Ah, pelei. Foi, mano? Não. Qual jogo ele apelou? Eu não lembro dele ter... Tem um que eu apelei. É? É, mas foi... Não foi por ter saído, não. Tá, eu vou falar uma polêmica agora. Se você quiser falar, depois você fala. Teve a do Oswaldo, pô. Teve a do Oswaldo que a gente acabou discutindo. É verdade. Xingou o Oswaldo de Oliveira. Xingou. Ele me xingou. Eu não lembro que jogo. Foi contra o Santos, lá no Maracanã. Foi uma troca de carinhos ali. Que aí, pô, a câmera pegou. Como é que foi no vestiário depois, cara? Eu perguntei, mas eu não lembro, não. Jura? Sim. Pô, foi muito quente ali, cara. Aí ele não dirigiu mais nenhum time depois daquele lá, não foi? Aposentou o cara. Não, mas treinou mais. Nossa, aquela foi forte mesmo. Foi. Aquela foi forte. Mas foi uma coisa de jogo, né? Óbvio, eu errei também, né? Normal, ali aconteceu. É porque ali você meio que saiu do teu normal, assim, né? Ali eu... Vai tomar... Foi uma briga, não. Até porque ele não treinou mais depois disso. Não, mas ele... Derrubou o cara. Até por respeito a ele, depois a gente se abraçou, desculpa ali tudo, enfim. Cara, eu não lembro de verdade, eu falei de verdade, mas eu vou voltar noutra tretinha aqui, que eu acho que não chegou a dar treta, mas falando em polêmica de arbitragem e tal, teve um pisão do Gabigol aí recente. Foi de boa, o Gabigol deixou o pezinho em cima dele e a arbitragem falou... mas ali ele pisou mesmo. Mas comigo. Ali ele pisou mesmo. Que gol, não podia fazer nada, né? Já tinha amarelo, né? Miguezinho dele. Eu também tinha mandado nem pra dar um empurrãozinho, né? Não, mas... O Gabigol deu Miguel. Já chamou ele pro podcast também, ele vai vir. Ele deu uma pisadinha e deu aquela deixadinha. Aí ele vai vir aqui e vai falar assim, mano, o Ganso falou que você pisou nele, viu, tio? Ele vai tá bolado com você. Fala que eu vou atropelar, eu te atropelo. Ô, Ganso, essa tua relação com o Neymar, eu quero te perguntar o seguinte, quem dá conselho pra quem? Ou vocês não... Não, eu vou até falar. Não troca essa ideia. Assim. Não, hoje assim, hoje a gente perdeu muito contato, de verdade, né? Valeu, Léo Dias. Não é nem fugindo da tua pergunta, não, mas hoje a gente tem pouco contato. É mesmo? É. A gente, são outras direções, né? Assim, sim. Cada um seguiu o seu caminho, né? São outros momentos. Outros momentos. Ele é um cara mais... Né, teve uma vida mais... Acho que de... Muito tempo de solteiro também, agora que tá namorando aí, né, tudo, vai ter outro filho. Então vocês já não... Vai ter uma filha agora. Isso. Né? Mas a gente tem pouco... Né? Mavi. Então a gente tem pouco... Não teve tanto contato mais. Assim. Vocês não se falam mais com tanta frequência, isso? Não, com tanta frequência não. Por isso eu não dei... Mas aconteceu alguma coisa ou foi só um afastamento? Não aconteceu mais nada. Não. É que, pô, ele é solteiro, né? O casado, como é que... Não dá, né? Então, eu não queria atravessar o enredo. Eu não queria atravessar o enredo porque eu achei que o Chico tava buscando uns recortes. Não, eu fiquei quieto. Eu não sabia mesmo. Mas são momentos diferentes de vida. Eu não sabia, porque eles... Vocês são compadres, né? Sim, mas a gente tinha muito... tempo diferente, entendeu? Eu, como eu falei, casado, outro solteiro, não tem como. O Neymar é tsunami e você tá de boa, mano. A verdade é essa. É que hoje ele já tá namorando. Agora ele tá mais sossegado. Muito tempo solteiro. Ele errou só algumas vezes, mas ele tá sossegado. Mas assim... Mas vocês têm... Não dá. Mas vocês têm famílias amigas, né? Você é padrinho do... Ah, sim, padrinho, do filho. Mas... Léo Dias tá querendo puxar recorde. É só pra saber como é que é a relação. Até isso tem até pouco contato, cara. É mesmo? É. Parece que estão tretados. Não, parece que estão tretados, né? Você fala de um jeito que parece... Você tem contato com o Neymar, não? Não lembro que ideia, gente. Peraí, gente. Pô, parabéns, tudo bem, como é que você tá? Sim. Então, ok, mas assim, de sentar e conversar já é um pouquinho mais... Já faz tempo. Vocês surgiram juntos, então vocês sempre tiveram no holofotes juntos quando surgiram e tal. Então, e vocês sempre demonstraram uma relação bacana fora de campo também. Então, pra mim era natural, né? Eu associar vocês dois, né? Eu vou te falar que assim, talvez a gente tenha pouco contato, mas às vezes que a gente acaba se encontrando, parece que é assim, coisas de... já se conhece há, tipo assim, anos e anos, assim. Ele te chama de maestro, né? Ele sempre suspeito pra falar dele. Showman. Ele tem muita gratidão, assim, dá pra ver, né? No tratamento. Eu sou meio suspeito pra falar dele. Eu também com ele, porque ele é... Ele é um cara sensacional. Não, ele é sensacional. Então você não... Então, voltando à pergunta, então você não dá conselho pra ele, é isso? Não. Você não tá dando conselho pra ele, tá? Só pra saber. Ou então, se posso falar, Neymar, é da hora pra casa. É da hora. Esse é o melhor conselho que eu posso dar. É uma delícia. É mal gostoso. Você tá há quanto tempo já casado e com os filhos? Pô, você tem um filho de 8, né? Dias também? Não, porque eu tenho... Você não vai lembrar, vai tretar com a mulher, né? Não, exato. Eu já tô 15. De casado, eu tô 13. De casado. Aí eu tenho a Maria Eduarda de vou fazer 13 e tem o Davi de 8. Eu fiz 10 de casado. Ah, então. Aí já tem um tempão, pô. Não, já tem um tempo. Não, a gente já tá junto bastante tempo. É, pô, é por isso, pô. E a paternidade, como é que é? É ruim, Fábio, não é ruim. Não gosto, não. Não, não gosto. Não, é, porra, fantástico. Melhor coisa que tem na vida. Demais, né? A maior bênção que tem é ser pai. Os filhos vieram num momento ruim profissionalmente? Não. Pelo contrário, acho que vieram pra... me melhorar muito profissionalmente. Sim, mas quando você, a esposa engravidou profissionalmente, você estava mal? Jogando mal, fase ruim? Não, não. E aí veio aquela luz que era... Tava no São Paulo, tava tranquilo. Tava bem. Porque às vezes acontece isso, né? Você tá numa fase tão, cara, mal. E aí pra mudar, né? Pra dar aquela... Não, né? E como é que é o pai com o teu moleque jogador, assim? Você cobra muito? Você deixa brincar? Você deixa jogar? Você quer que ele seja jogador? Você não queria que ele fosse? Como é que é? Não queria? Agora, mas não queria. Tem um outro detalhe, né? O menino já veio canhoto também, né? Ixi. Já veio canhoto. Canhoto também. Rabisca, rabisca. O moleque é bom. Ah. Direitinho, a batida na bola é sacanagem. Ah. Mas aí eu, assim, eu particularmente não queria. Não? Mas é porque eu conheço, né, o meio, a responsabilidade que vai ser muito com grande, ele, a pressão, que ele vai sofrer. Cara, vai ser demais. Mas é o que ele quer, né, entendeu? Ele falou assim, eu quero ser jogador de futebol, entendeu? Outro dia, pô, isso quebra a gente, né? Ele agradeceu por ser, porque a gente está se desdobrando para levar ele de... A gente mora na Barra Xerém, é um pouquinho longe, né? E acaba cada um levando, tendo... E aí, pô, começa a viver em função dele, porque ele treina, pô, segunda a sexta, só quarta que ele tem uma folguinha, né? Porque é futsal e campo. E acaba você tendo que mudar toda a tua rotina por causa disso. E aí um dia ele meio que quebrou as pernas da... Tava com a mãe, né? Falou, pô, mamãe, obrigado por você... me ajudar a seguir o meu sonho. Pô, isso aí quebrou, né? Aí quebra, né? Como é que você fica? Vixe, assim, aí eu falo, pô, não quero que ele seja jogador. Depois ele vai ver a entrevista e vai falar, pô, pai, você não quer? Fala, não, mas hoje eu dou todo o apoio possível para ele, para que ele... Não, mas deu para entender. Você não quer que ele sofra a pressão, a parte negativa da coisa, né? Entendeu? Mas assim, óbvio, jogar futebol é muito bom e é o que ele quer. É o sonho dele. É que todos nós aqui, enfim, estamos aqui no ar, somos pais, né? Também sou um pai de um menino. O Chico acabou também de estar com uma recém-nascida praticamente dentro de casa. Vai nascer aí um menino também. E vai vir um menino. Então, assim, a gente tem esse... Quando a gente ouvia... A gente não dá a bola. Dá vontade de chorar, eu me emociono vagarão. A gente ouvia, não, meu pai falava, o dia que você for pai, você vai entender a preocupação, o dia que sua mãe não sei o quê, por isso que não sei o quê. E hoje, qualquer coisa que acontece, eu falo, caramba, meu pai tinha razão. Pô, caramba, minha mãe não sei o quê, não sei o quê, sabe assim? Uhum. Eu fico pensando nisso. Como é que é você como pai, Ganso? Você é um pai... assim, vou falar um pai presente, porque com essa rotina de jogos, viajando, mas... É osso. Não, mas a gente consegue, né? Consegue viver, tá junto, né? Eu procuro estar sempre perto deles, cara. Sempre aproveitar ao máximo. A gente falou isso no início, né? Falou, pô, no futebol passa tão rápido, mas eu posso falar que a vida passa muito rápido, né? E, cara, todos os momentos que eu posso, a gente tá aproveitando junto. Todos. Até emociona, gente. Não, você tá louco. Você está falando, eu tô pensando já no sonho, na coxinha, para lembrar, pra chorar. Porque, meu Deus do céu. Cara, a gente vive uma vida maluca dentro do futebol e... Como foi? Esses dias eu ouvi uma mensagem que dizia assim, por 10 anos, o seu filho tem você como a pessoa favorita no mundo. Por 10 anos. Por 10 anos. Porque depois ele tem outros interesses... Ele tem outros amigos, ele começa a namorar, e ele vai pro trabalho e você deixa de ser a pessoa favorita dele no mundo. 10 anos. 10 anos. Passa muito rápido. Passa muito rápido, mano. A Eduarda já tá começando. E aí a gente tem que fazer o esforço para tentar ser a pessoa favorita no mundo deles, né? Pelo máximo tempo possível. É loucura. Mais que 10 anos, né? Exato. Porque tem um momento da adolescência, a gente que foi, sabe, né? A gente quer outras coisas, a gente não dá muita bola para pai e mãe, depois a gente volta, né? Aí depois a gente volta a valorizar pai e mãe. É muito louco. Esse campo família, ele é importante pra caramba. Eu sempre tive meu pai e minha mãe perto de mim, enfim. Hoje tem minha esposa, meus filhos. E eu percebo que você tem isso também, esse carinho, esse respeito da família, porque a gente fica muito longe, né, Ganso? A gente vive pelos outros, né? A gente faz pelos outros. Você falou em algum momento aí nesse bate-papo da responsabilidade, né? Desde moleque, de querer cuidar, né? A tua história toda foi dessa forma, né? Você se torna um jogador, você primeiro pensa em ajudar o próximo. Comigo foi assim, com o Chico também, com certeza tem sido assim, ajudando a família. Quando você olha para trás da tua carreira, da tua trajetória, a gente vai entrar num outro campo agora daqui a pouquinho, que eu lembrei aqui, mas quando você olha para trás na tua trajetória, faria algo de diferente, Ganso? Não, acho que talvez alguns... É que você vai acabar cometendo alguns erros, né? Que você fala, hoje eu mudaria, mas você não tinha tanta experiência, né? Você não tinha... como como saber. Maturidade. É, você não tinha vivência, né? Os erros fazem parte do processo. Para você aprender, exatamente. Não, eu mudaria bastante coisa, assim. Bastante coisa. Mas... Não dá para voltar atrás. Não dá para voltar atrás, é isso. Não dá para voltar atrás. A gente aprendeu, amadureceu para não errar agora. E tentar passar isso para os nossos filhos. Sim, essa preparação... Você tem 33 anos, deve ter pelo menos mais uns 5 anos aí para jogar de alto nível. Qual que é o teu plano? É jogar mais 5 anos? É estar... Tipo, não quer chegar naquela fase de falar, puta, não jogar até 40 e poucos anos, não vou largar, não. Qual que é o teu plano? Hoje eu costumo falar que assim, eu vou jogar enquanto o meu corpo estiver aguentando dentro de campo ali, né? Porque às vezes você quer jogar... Você fala, pô, mas... sei lá, por uma lesão, não aguenta mais, o meu corpo não consegue seguir o ritmo dos caras, entendeu? Dentro de campo, aí não adianta ficar também ali só por ficar, porque eu quero você ter um contratinho melhor e tal. Eu quero jogar enquanto meu corpo tiver enquanto eu tiver com saúde para jogar e bem, aí sim eu vou seguir, independente da idade. Planejamento. Não tem assim, mais 5 anos ou mais 6, não tem. Você vai vivendo... Eu vou vivendo o momento. Você foi um cara de fazer planejamentos a longo prazo ou você sempre foi um cara... Eu fui sempre um cara de falar assim, vou fazer o meu bem, o meu melhor hoje. Nunca planejei. Depois que eu fui... Agora eu confesso, depois de pai eu comecei a planejar um pouquinho mais a longo prazo. Que muda, né? Você acaba... Pô, dificilmente mas até então eu sempre... Você fala, eu vou fazer esse planejamento de jogar, sei lá, esse ano... vou jogar muito aqui para depois ir para tal lugar ou para melhorar o meu contrato aqui num clube. Cara, muda. Numa semana você pensou, já mudou, sabe? Então eu procuro sempre viver o momento, o agora, sabe? Aproveitar, desfrutar do momento, sabe? Boa. Fazer o melhor, que é o mais importante. Você tem algum trabalho social, alguma... Só para voltar, tem um trabalho social importante também. A gente fala disso. Isso já pensando num pós-carreira, tenho a ideia de ser um treinador também. Não sei se vai acontecer. Legal, né? Mas... se ligou? Saiu, esse recorte é pica, né, mano? Entendeu? Porra. Tenho a ideia, já comecei até o curso lá da... É mesmo? Né, com a CBF que tem, tudo. Que é a licença B, né? Você começa. Bom, você já é o técnico do Diniz dentro de campo, não, mas, né? mas assim... Outro dia eu tava até batendo um papo com o Eduardo, né? O Eduardo Barro, que é auxiliar dele. E... Pô, jovem pra caramba, Jovem. Eu falei, pô, tenho ideia de ser treinador e tal, não sei o quê. Aí ele começou a falar mais ou menos o que é ser um treinador, de tudo que tem de teórico, né? Tudo. Ele passou à vontade. Eu falei, não quero mais não. Rapaz! Falei, não quero mais não. É osso. É muita coisa, entendeu? Muita coisa, muita preocupação que você tem que ter, né? Tem que estar olhando aqui por um todo. Né? O Júlio Batista, né? Que é técnico do Valladolid lá. E, pô, é impressionante, né? A quantidade de cursos que ele teve que fazer e o conceito do todo, né? Que o futebol é muito complexo, né, cara? Você tem que se envolver em muitas áreas. E você já faz um trabalho com os mais jovens que chegam no Flu ali de orientação? Eu imagino que os jovens chegam para você e busquem, né? Porque você é uma referência. Não, quando eles... No começo até fica meio chato, né? Fala, os caras vão me chamar de chato. Pô, toda hora chegar um moleque aqui e ficar falando no ouvido dele, vai me chamar. Mas quando os moleques vêm perguntar alguma coisa, tudo, a gente, na hora... Tem que ser algo natural também, né? Exato, senão vai ficar chato. Sim. Muito tem que ser algo natural. Quando que você começou a pensar em ser treinador? No início da pandemia ali, né? Quando deu uma parada, você fala, pô... A gente não tá jogando, né? Você fala, por que eu vou fazer se eu parar? Se não, né? Uma hora vai acontecer. Quando eu parar, o que eu vou fazer? Eu até brinquei com a minha esposa. Eu falei, pô, vou lá pro meio do mato, lá, né? Ficar nos cavalos, ficar deitado na rede. Você gosta de sossego, assim? Sossego, quando você tá fora? Eu gosto. Né? E aí ela falou, tu vai nada, tu vai trabalhar. Procura alguma coisa que tu vai trabalhar. Ela falou. Que legal. E aí ela comentou, falou, pô, você gosta, né, de ensinar as pessoas, principalmente os mais jovens e tal, né? E aí eu tive a ideia né? É uma ideia, né? Um planejamento, um planejamento, mas que pode mudar mais pra frente. Que bom, então, acho que o Brasil precisa de novos treinadores, a gente precisa renovar. Né? É bom, isso vai ser importante pro futebol brasileiro também. Você teve algum... Eu lembrei de uma outra situação que eu acho interessante. A gente falou da chegada do Marcelo no Fluminense, que foi uma parada legal. Você também teve acho que o retorno do Fred, né? Teve o retorno do Fred e a despedida dele. Também. Como é que foi esse período, cara? Porque agora ele tá lá com vocês, né? É, agora tá lá de diretor lá. Eu acho ele incrível, o cara muito do bem. Pô, engraçado pra caramba lá, tá sempre contando umas piadas. Né? Não, mas ele morta. É, piada morta. Piada morta. Porque ele dá uma risada. Não, gente boa, gente boa. Gente boa. A chegada dele foi... Assim, não foi tão... Mas foi porque não tinha torcida, né? Eu falava assim, pô... se tivesse a torcida ali na chegada dele, ia ser, pô, ia ser muito bom. E a despedida dele já foi diferente. Nossa, foi um absurdo. A torcida no estádio. A despedida foi incrível. Olha, o que o clube fez pra ele foi bonito, hein? Pô, foi bonito. Foi bonito. Aí, quem sabe, né? Isso, todo jogador quer ter uma despedida dessa, né? E o roteiro como foi também, né? Foi num jogo onde a gente venceu bem. Sim. Mas que ninguém esperava que ele... Ele entrou e fez o gol. Ele entrou e fez o gol. Impressionante. Parece que... É iluminado. Eu acredito nessas paradas. Entendeu? Pô, o roteiro era, ele ia jogar 10 minutos, 5, né? Agradecer. Óbvio, talvez se a gente estivesse perdendo, ele talvez nem entraria, não sei como seria. Sim. Mas a gente venceu, estava vencendo bem o jogo, ele entrou e a bola vem para quem? Para ele. Loucura. Pô, incrível. É surreal. Não agora, Ganso, mas você projeta uma volta para o Santos? Não, eu assim, quem sabe mais para frente. É difícil eu falar agora. Quase acabou saindo, né? Há um tempo atrás. Mas assim, é um clube que eu tenho muito carinho, né? Pô, não tem como não ter carinho, né? Gratidão por... Foi o clube que me lançou aí pro futebol. Pô, tem uma história lá com títulos, né? Acho que começo de base. Sem dúvida, é uma coisa que eu tenho na cabeça, isso mais pra frente. Um campeonato paulista com o Neymar de volta. Depois um campeonato paulista. O Ney já falou que ia voltar em algum momento, né? Então, pô, mas aí foi o cara Mengão aí também. Né? Ele tem que decidir o que que é. E o Palmeiras também. E o Palmeiras também. Tem o Palmeiras aí. Quem sabe mais pra frente. Legal, legal. Tá, ô Ganso, só pra gente entrar numa fase mais delicada do futebol brasileiro, a gente está vivendo um momento muito, mas muito forte sobre violência. Eu tenho a gente, enfim, lá no Jogo Aberto, a gente fala todos os dias, programa ao vivo, de segunda a sexta. Eu me sinto completamente desconfortável quando entra nesse assunto da violência, porque o futebol é tão gostoso, né? Até enfim, o futebol é tão prazeroso. As pessoas precisam saber perder, sentir a derrota, óbvio, mas... O lance de partir para a violência. Você deve ter acompanhado o que aconteceu com o Luan recentemente. Eu acho que foi o caso mais gritante. Além das manifestações nos centros de treinamentos, que você deve ter passado por isso já, enfim, algumas vezes. Essa pressão do torcedor, que concordar eu não concordo, mas quando o cara vai ali pro debate com você, te cobrar e tal. Não é legal não, porque você tá no teu local de trabalho. Mas, infelizmente, é uma cultura. Agora, quando vai para a violência da forma que foi com o Luan, passou completamente do limite. Hoje, você como um atleta em atividade, com toda essa experiência que você tem, como que você enxerga isso, cara? Como é que dentro do vestiário, por exemplo, vocês trocam essas ideias, falam, poxa, tá demais, temos que tomar uma decisão, o que a gente vai fazer? Vocês entram, vocês debatem esse assunto dentro de um vestiário? A gente conversa bastante, né? Inclusive a gente até deu uma brincada, falou, pô, virou moda, né? O time pede, a torcida quer ir lá protestar, se o cara não joga bem, a torcida quer ir lá agredir. Óbvio, não é legal o que aconteceu com ele, né? Um moleque que jogou muita bola, depois que chegou no Corinthians não conseguiu desenvolver o que ele fez para você, né? O rei da América também, como foi em 2017, né? Isso. 16 jogou bem, 18 também. Exato. Olimpíada 16 foi bem. Olimpíadas também, entendeu? Então, assim, só falando do Luan, depois a gente vai no gancho das confusões aí. Sim. Espero que ele possa voltar para um lugar onde ele possa ser feliz, né? Óbvio, né? Todo mundo vai falar, pô, mas ele recebe um salário alto, não sei o quê. É que as pessoas não entendem que não é só o salário, né? O principal não é o receber muito dinheiro. É importante, lógico, mas o cara tem que estar feliz. Se ele não está feliz ali, capaz de ele cometer alguma besteira, entendeu? Aí vem essa situação aí dele receber essa agressão, que não é legal, não é certo. A polícia está aí para cuidar do caso, né? De tudo. Mas ele é... Eu tô falando, enfim, tô falando mais dele porque... Sim. É o caso mais gritante agora. Mas a gente tem confusões na volta do estádio, a gente faz torcida única, não adianta. A gente tem emboscada de time chegando, ônibus não consegue descer. É difícil, acho que... Tá complicado, né, cara? É o ser humano, como é que vocês se sentem, jogadores, assim? Bate um medo, uma insegurança? Particularmente, eu assim, bate a segurança mais pela família, né? Uhum. Pelo jogador, você tem, o segurança do clube, tá, você tá né? Sim, a gente imagina que na medida do possível ali, a gente está protegido ali. Sim. É, o familiar, e aí depois você vai saindo para jantar com a tua família, você não pode, porque corre o risco de você apanhar na rua, entendeu? O teu filho, pô, você fala, pode bater em mim, mas não bate no meu filho. Então, entendeu? É, eu só torço para que ele possa, pro Luan, ir para um lugar que ele seja feliz, entendeu? Independente de salário, de dinheiro, mas que ele possa ser feliz e voltar a jogar o que jogava antes. E que saia um pouquinho dessa vida que ele estava também, né? Porque isso, daqui a pouco, pode levar até uma depressão, né? Claro. Sim. Os caras vão voltar a tocar no assunto, né? Ele pode receber o maior salário possível, mas ele pode entrar numa depressão porque o cara não joga. O cara pode começar a beber, pode daqui a pouco entrar problemas de droga. Enfim, não estou falando que é isso que... Não é o caso. Não, não, mas é uma coisa... Caso, mas ele... Pode acabar acontecendo isso, entendeu? Sim, sim, claro. O cara quando não tá... eu posso... Como eu falei, na época de Sevilla eu não jogava tanto. Eu mesmo poderia entrar numa depressão. Você ficou mal, assim, de cabeça, assim? Eu pensava que não estava mal. Eu não sabia, entendeu? E a minha esposa... Que é difícil identificar, né? Não, o cara não identifica, entendeu? Porque eu vivia com a minha família bem. Pô, tudo bem, mas... Quem tá de fora, principalmente a esposa, né? Pessoas próximas falavam assim, pô, ele não tá legal. Ele tá feliz aqui com os filhos, tudo curtindo, mas a gente vê que não é... Pô, você tava na Europa, morando bem, qualidade de vida, entendeu? Ou seja, não quer dizer, é uma questão de cabeça mesmo. De cabeça, entendeu? De você estar no campo. Por isso que é muito difícil até você, quando você para de jogar, é difícil. Sim. Você fala, porque a gente acaba falando que a gente morre duas vezes, né? Quando para de jogar e Paulo Roberto Falcão, a frase dele. Entendeu? É surreal mesmo. E agora voltando nessas brigas, cara, que já faz muito tempo, né? Torcida invadir CT, centro de treinamento para agredir jogador. Há muitos anos. Pô, briga ao redor do estádio, isso já é de muito tempo. Unido aí, porque sinalizador no gramado. Sinalizador no gramado, entendeu? Já tinha acontecido ano passado. Cássio, né? Que o Cássio correndo lá. Fez uma mágica lá, né? Com o braço. Porra. Entendeu? Mas é difícil, cara, porque a gente acaba tocando no assunto, vai durar uma semana, depois acabou. Entendeu? E daqui a pouco já acontece em outro clube. No Bahia teve a situação de uma bomba no ônibus. Que agrediu o cara. Mas o cara poderia ficar cego. O Vijaçante no Grêmio, uma pedrada acertou a cabeça dele. Entendeu? Então... O jogo não aconteceu. Não é muito. Não, muito. Impressionante. Você acaba virando moda, às vezes. São vários casos. Entendeu? Bom, como é que você vai falar? Porque a gente joga... Hoje são o quê? 4 campeonatos? É. No brasileiro são 20 equipes. E aí, um só vai ser campeão. Quer dizer, as outras torcidas, os outros 19 vão... Isso vão agredir jogador, vão protestar no clube? Pô, a torcida do Palmeiras estava protestando. O Palmeiras está ganhando tudo nos últimos anos. Não, mas porque o presidente comprou um avião, tá errado. Agora você tocou num legal. Eu acho que o Ganso acho que vai poder responder isso tranquilamente. A torcida do Palmeiras protestou porque a Leila comprou um avião. O avião quem vai usar é o clube. É o Palmeiras que vai usar aquele avião e eventualmente algum clube vai alugar ou enfim. Você... preferiria. Já vou falar que faz diferença, tá? Então, faz muita diferença. Pode continuar a pergunta. Você sabe onde eu vou. É isso. Eu vou te dar um exemplo. Eu fiz o Coritiba, jogou num domingo contra o São Paulo, se eu não me engano, acho que na temporada passada, enfim. Jogou no Morumbi. E na segunda-feira eu fiz o programa e eu tinha um evento em Balneário Camboriú. Uhum. Na segunda-feira. Peguei o voo, umas 3h30, 15 para as 4 da tarde. Tinha jogo na quarta-feira. Quem estava no aeroporto na segunda-feira para pegar um voo às 4 da tarde? A equipe do Coritiba. Era o Guto Ferreira, o treinador. Então, só para textualizar, faz diferença o Fluminense hoje ter um avião e jogar lá no Paraguai, acabar o jogo, entrar no voo e voltar. É isso que o torcedor não entende. Que isso depende dos horários para voo de carreira. A gente está aqui com um atleta em atividade, em alto nível. Faz diferença ou não, Gas? Você ter esse privilégio? Muita diferença. Ainda mais com a quantidade de jogos que se tem, né? Na temporada. Né? Ainda mais um clube como o Palmeiras, que está disputando praticamente todas as competições. Cara, faz muita diferença. Eu falo assim, eu costumo falar que Fortaleza lá, principalmente Fortaleza, que pô, toda hora você tem, a não ser que seja para São Paulo, Rio de Janeiro, eles têm voo direto, né? Mas e para as outras cidades, os outros Os outros jogam aí, cada 14 jogos que ele tem fora de Porto lá. Alegre. Fortaleza, Porto Alegre. Não tem voo direto. É, tem que vir para São Paulo para depois voltar. É um rolê. Brasil é muito grande. Perde um dia e meio aí viajando. Fora Libertadores, né? Que é fora Peru, é que eles estão Libertadores, Sul-Americana, Colômbia, Venezuela. Enfim, cara, faz muita diferença. Acho que a torcida também é que a torcida do Palmeiras, como você vai, tá muito, eles ganharam muita coisa nos últimos anos, né? Entendeu? Então a exigência é absurda, né? Não que nos outros clubes não tenha, mas no Palmeiras também tá. Tá muito grande, muito grande. E faz, vou falar de novo, repito, faz a diferença. Não faz? Faz a diferença. Cara, quando eu vi o protesto, eu falei assim, não, por causa da avião, não é por causa do avião, não é possível. O avião foi só um asterisco ali para dar um... Para cobrar reforços e tudo mais. O Luizito Soares não exigiu, mas ele pediu que o Grêmio disponibilizasse mais voos fretados. O Grêmio tem feito parcerias, né? Vendido patrocínios pontuais para tentar, porque o cara que está acostumado como ele, no ritmo da Europa, obviamente sentiu diferença aqui, né? E aí, o Brasil é continental. E quando ele jogou aqui, ele jogou no Uruguai, que é menor que o Rio Grande do Sul. Então, ali as distâncias eram muito menores. E na Europa, os países são menores também, né? Então, o Grêmio, por exemplo, não tem um avião, mas está fazendo um esforço de patrocinador para esse jogo aqui e tal, não só para o cara, né? Não só para ele, mas porque... Exatamente, você está disputando competições dentro de um país continental. É muito louco isso. O nível é altíssimo, né? Você tem um nível altíssimo dos clubes. O que você puder fazer para ter essa diferença de um clube para outro, isso é importantíssimo. Você pode falar até no resultado dia a dia. Final vai fazer muita diferença. Você pode falar até no dia a dia. Tem semanas que vocês não devem treinar, né? Não consegue. É só vídeo, tempo. Posiciona, só resenha. Não dá tempo. Dá uma recuperada e bora. É que com o Fernando treina pra cá. Com o Fernando é diferente. Treina muito. Não, treina bastante. Treina bastante. Pra jogar desse jeito aí. O jogo dele tem que treinar mesmo. A gente tá indo mais pra nossa parte final, mas tem uma pergunta do Sgarbi, que é o Juvenil. Ele mandou uma mensagem aqui. Falou, mano, pergunta do Sgarbi, tá? Como foi pro elenco do São Paulo a eliminação polêmica da Copa Libertadores em 16? Polêmica? É. Pergunta do Sgarbi, tá? Tá aqui, ó. Você pode até ler. Foi pro Atlético Nacional, né? No Morumbi. Na verdade, acho que a polêmica foi pelo pênalti. Acho que não deram lá na Colômbia. 70 mil pessoas, eu lembro desse jogo. Foi. Uma pena que a campanha tava boa do Bausa ali, pô. Tava muito boa. Mas eu não lembro também de polêmica. Eu acho que a polêmica foi do pênalti. Lá na Colômbia. Acho que não teve um pênalti lá que não deram na Colômbia. Entendi. E o Atlético Nacional acabou campeão. E acabou campeão depois. Mas enfim. Não teve polêmica, tá. Existe algo. Ele é vários caras. Valeu, Júlio. Valeu, obrigado pela pergunta, viu? Pera. Nossa, assim, ó. Foi bem, Sgarbi. Poxa, velho, me quebrou, irmão. Agora essa daqui é boa. Vai se redimir, viu, Sgarbi? Existe algo em comum entre o estilo do Muricy e do Fernando Diniz? Comum? Ambos receberam o convite da seleção enquanto treinadores do Fluminense. Isso já é algo comum. Isso já é algo comum. O Muricy lá atrás. Mas você trabalhou com os dois, né? Sim. Não, o Muricy era mais... Acho que o Muricy é mais um... Mais durão? Mais durão, assim, na hora de... É que o Fernando também cobra muito, né? Mas acho que assim... Eu ia falar, o Tietchan que o diga. Você gosta da resenha, você gosta. Olha que traíra. Você gosta, né? Não, cara, eu sou suspeito a falar dele, pá. Porque eu vejo ele muito... Eu vejo ele cobrando no dia a dia, entendeu? Cara, ele tenta extrair o melhor do cara. Entendeu? E às vezes ele consegue e às vezes o cara não acredita. O Diniz ou o Muricy? Não, calma. O jogador. Tá. O Fernando tenta extrair o máximo do cara e ele às vezes consegue. Só que ele acredita no cara, só que o próprio jogador às vezes não acredita no potencial que tem. Ele usa, entendeu? Muito. E às vezes o Fernando extrai tanto, fala, cara, eu acredito tanto no cara que... acaba dando aquela estourada, entendeu? Você pegou o Muricy no Santos e no São Paulo depois. O Muricy é figura demais. É fenômeno. Não, ele é fenômeno. Tem um vídeo que viralizou aí dele xingando você. Mas não rachando. É brincadeira. É muito bom, Esse vídeo é demais. Olha lá. Não acorda ele não. Deixa ele. Esse vídeo é demais. Acho que ele fala do Kaká, não fala do Kaká também. Sono do caramba. O Muricy é demais, cara. Na época boa com o Muricy também, a gente foi campeão, né? Libertadores, né? Libertadores é diferente, né? É um campeonato à parte. É diferente, é gostoso. Ali o clube só tinha com o Santos do Pelé, cara. Tinha sido. Só. E aí vocês marcaram a época ali. Exato. Né? Depois do Pelé é o camisa, o único camisa. Pô, desculpa, é o único camisa 10 que foi campeão da Libertadores. Então, pô. Tem que terminar lá, mano. Vamos ver mais pra frente, Mas, pô, deixa eu voltar aí, vai. O Fernando e o Muricy. Fica à vontade, irmão. Muricy... Eu tô preocupado só com o seu tempo, só. Não, eu tô de boa. Tá até que hora a gente pode gravar? 15 pras 9. Manda o Caio e o Roger esperar lá. Manda o Caio e o Roger esperar lá. Mandar um abraço pro Caio, pro Roger, pra galera toda lá do Boleiragem. É que o futebol mudou muito, né? Antes era mais... Você tinha até mais espaço pra jogar, né? Então, às vezes, não tinha tanta... A criação de movimento eram mais os próprios jogadores, né? Que tinha essa criatividade. O Muricy procurava armar a equipe mais na parte ali defensiva até o meio de campo. Na frente a gente ficava mais à vontade. E o Diniz ele já cobra dos 11, né? Ele cobra dos 11, tem atribuição ali. Ele tem muita criação de movimento, né? Principalmente no campo todo, mas no ataque muito mais, né? Porque às vezes muita equipe joga muito fechadinha ali, você tem que achar os espaços e a gente cria muito movimento. Ele tem essa diferença. Qual é a tua sensação com ele na seleção? De que daqui a pouco ele vai ficar, vai ficando, daqui a pouco vocês não vão mais contar com ele no Flu? Qual é o teu sentimento, assim? Não dá pra saber o que vai acontecer. Cara, eu torço pra que ele continue. Se der certo ele lá no Flu e na seleção, se der certo, que ele continue assim com a gente. Nos dois. Pois não pode sair do Flu, não, cara. mas o teu sentimento, conhecendo o trabalho do Fernando Diniz. Cara, se ele moiar, não vai? Se ele conseguir colocar o que ele faz... Vai moiar pro Flu. É que assim, tem um detalhe importante, né? Que na seleção você tem poucos jogos, né? Sim. E aí ele ia estar mais viajando aí, olhando os outros campeonatos, olhando os jogos, do que no dia a dia. Acho que isso é um detalhe que ele sempre fala, pode levar em consideração. Ele gosta do dia a dia, sabe? Ele gosta do treinamento, sabe? De dá pra ver nos olhos dele. E na seleção você não tem isso, né? Você vai ter poucos dias lá com o time. Mas eu digo assim, daqui a pouco, se ele for efetivado, né? Como um técnico da seleção para disputar uma Copa do Mundo... Aí complica, né? Porque imagino que o foco ali, faltando 2 anos, 1 ano e meio para a Copa, vai ter que ser com a seleção, né? Mas enfim, a gente está fazendo uma futurologia aqui, porque eu estou falando qual é a tua sensação, conhecendo ele e o potencial de trabalho que ele tem, entendeu? Não, o potencial é gigantesco. Acho que tem tudo para dar certo na seleção, ainda mais com os jogadores que a gente tem, com a safra que a gente tem, é muito boa. Se ele conseguir, assim, colocar as ideias que ele tem de futebol, sabe? Com a seleção brasileira, pô, acho que tem tudo para dar certo. Tem tudo para resgatar o que a gente sempre quis ver na seleção, sabe? De jogar de tabela, como eu falei, de movimentos no ataque que a gente sempre assistia, né? Aquela criatividade no ataque, no meio de campo, coisas bonitas que a gente sempre quis ver na nossa seleção. E não que a gente não via, né? Óbvio, a gente teve muito resultado com o Tite, né? Tudo, né? Se a gente falar de números, não de Copa do Mundo, óbvio, não dando certo. O resultado final. Mas era uma seleção mais posicional, né? mais cada um no seu canto ali. Acho que o Fernando deve resgatar isso, sabe? Resgatar esse futebol brasileiro, de moleque de rua, sabe? Eu penso igual. Eu tô empolgado, cara. Não, eu penso igual. Não quero mais nem saber de Ancelotti, não, cara. Eu penso igual o Ganso. Se deixar trabalhar... Se deixar trabalhar, ele vai. Tenho certeza que os caras da seleção, a gente fala do Ney, do Vinícius, que realmente vão estar lá. Pô, esses caras aí vão... Vão gostar bastante. Tirar de letra, né? Tirar de letra. Pode ver pelo Marcelo. O Marcelo tá adorando. Marcelo no Fluminense. Pô, e é um cara que... Você tá entendendo? Pelo amor de Deus, né? Entendeu? E ele tá adorando. É um bom depoimento, né? Se o Marcelo tá gostando... Não, porque a forma de jogar ajuda bastante, entendeu? É muito boa. Todo mundo tá... Pô, você tá sempre com a bola ali. É o que o jogador gosta, pô. Exato. A gente sempre comentava do legado do Diniz, né? O Diniz saía de um clube, ele ia pro outro. Quando ele jogava contra esse clube, cara, ia o time inteiro abraçar o cara. Aí eu falava assim, meu, esse cara tem um negócio diferente. Você falou agora do legado. Quando ele sai do Atlético Paranaense, o Thiago Nunes assume. É isso. E o Atlético Paranaense jogou um futebol, assim, todo mundo via, demorou um tempo pro Thiago Nunes meio que colocar um pouco da cara dele ali, sabe? Mas ficou muito tempo com o jeito do Diniz jogar. E o Thiago Nunes depois não conseguiu dar sequência na carreira, né? Só pra ter uma ideia, porque realmente ele pegou uma base ali muito boa. E bons jogadores, né? Bruno Guimarães, Rony. Boa, né? Ô Ganso, Você ia falar de um projeto social e a gente acabou passando batidos, acabou não falando. Você tem um projeto social? É, tem um projeto, né, chamado Craque do Amanhã. É, acho que tem mais de 500 crianças aí que a gente acaba ajudando, né? Fica lá, tem São Gonçalo, né? Tem São Gonçalo, tem alguns padrinhos, né? Tem o Everton Ribeiro, o Ibson, o Wagner Love e a Juliana Paz também, que faz parte do... que são, né, a madrinha e os padrinhos do projeto. É no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro. E o Everton é da cidade de Santa Isabel, não me engano, aqui em São Paulo, né? Ele também abriu como seria uma filial, né? Ele abriu também para ajudar na cidade dele, que é quem puder acompanhar, né? Arroba Craque do Amanhã. O Felipe Esposa, que cuida de tudo lá, tá sempre... É o comandante de todo mundo lá, desse projeto que a gente, assim, ajuda muitas crianças. Quem puder acompanhar aí nas redes sociais aí. Arroba Craque do Amanhã. Craque do Amanhã. Arroba Craque do Amanhã. Que legal. Você, o Everton, Juliana Paz, madrinha aí. E Ibson. O Ibson. Ibson que jogou no Flamengo. Jogou no Flamengo. E o Wagner Love também. Olha, Wagner Love. Tá com 73 anos e tá fazendo gol. E fazendo gol. Grande Wagner Love. Que legal, meu. Que legal. Parabéns. Ainda tem o Zé Aldo também, que faz parte desse projeto. O Zé Aldo, hein? Pô, timaço, irmão. Não, galera boa. Juntou uma galera boa aí. Muito boa, muito boa. Que bacana. Se puder dar uma acompanhada aí. E a ideia é aquela ideia, né, de formar o cidadão, de dar uma instrução e, quem sabe, né, fazer alguma iniciação esportiva ali e tal. É, a gente tem um pouquinho de tudo, né? Auxilia em todos os sentidos. Mas o principal é ser um grande profissional em qualquer área. Professor, né, médico, advogado, quem sabe um jogador de futebol, sei lá, um basquete, enfim. Sim, sim. Qualquer profissão. Explorar o talento que surge ali, a aptidão, preparar. Exatamente. Poder ajudar para que eles tenham uma vida, né, melhor, né, e que eles sejam grandes profissionais do. Qual é a idade, assim, normalmente a faixa etária? A gente começa com. Depende, assim. Pô, tem muita coisa. A gente tem até meninos de. Como é que fala? Com especiais, que fazem parte desse projeto. Que legal. É que. Eu vou te falar que tem meninos que já não estão na idade, né? Porque acho que são de 9 a 14, mas às vezes tem um... Sim, passa um pouquinho ali. Passa um pouquinho. Sim, sim, depende do caso. Depende do que a gente consegue auxiliar, né? Sim. Mas hoje a gente já consegue dar uma atenção maior. E, legal, mano. Enfim, são muitas crianças. Espero que a gente possa continuar auxiliando, buscando mais e mais crianças ali para que a gente possa crescer nesse processo. Que legal. Muito bom, parabéns. Bom, Dionísio. Que legal, mano. Chegou aquele momento, né, moleque? Chegou um momento que eu adoro do nosso podcast. Tá no ar. Me deram a missão de falar do Ganso. E eu confesso para vocês que eu não conheço o Ganso. Esse Ganso que se vê nos jornais, esse Ganso que se vê nas mídias. Eu conheço o Henrique. Não o meu melhor amigo, mas meu irmão. É, um irmão que não veio do sangue, mas que eu tive a honra e o prazer de conhecer na vida, né? O Papai do Céu me deu a oportunidade de te conhecer. E a gente está aí lado a lado há mais de 20 anos numa amizade sólida, uma irmandade que me faz bem. É genial ver a inteligência com que você faz o simples, a tua imprevisibilidade jogando futebol. Eu tenho muito orgulho de ser teu amigo e ter te visto colocar a camisa da seleção brasileira nas costas. E não só isso, a 10 da seleção brasileira, a 10 que foi de Pelé, a 10 que foi de Zico. Eu acompanhei o Henrique de 20, 21 anos atrás. E eu posso falar que é o mesmo Henrique. Simples, sem luxo, um cara humilde, um cara com um coração gigantesco, um cara que está a todo momento disposto a te estender a mão. Você sempre foi muito mais ídolo fora das quatro linhas do que dentro, cara. É um baita pai. E esse eu acho que é o ponto que eu mais te admiro. Assim, eu te coloco muito como um espelho, especialmente como pai, cara, porque eu sei que você sofreu muito, eu sei que você tem uma história de dor, né? Você teve pais incríveis, você tem pais incríveis, mas eu sei que tem uma dor no meio do caminho no teu coração. Eu sou teu fã pra caramba e eu tenho o privilégio de ter o meu ídolo como meu melhor amigo. Muito obrigado por tudo, te amo demais, cara, amo você, amo sua família, amo seus filhos e te amo pra sempre, cara. Tamo junto pra sempre. Preto, passando para te dizer que te amo muito e que tenho muito orgulho da pessoa que você se tornou. Te amo, te amo e te amo. Que Deus te abençoe e ilumine sempre os seus caminhos. Amigo, você sabe como ninguém no caminho dessas quatro linhas. Coloca ela na ponta do teu coração e no bico da chuteira e vence. Vence as dificuldades e vence tudo, ok? Grande beijo. Deus te abençoe. E aí, mano? Pô, vocês são foda. É. Pô, eu... Assim, o Rodrigo é família, né? Acho que é importante, irmã, irmão, mas... Amigos são poucos que a gente tem na vida, né? A gente pode... a gente conta nos dedos aquele amigo que a gente pode contar em qualquer momento e ele é um cara, assim, é meu irmão mesmo. É, de emocionar tudo que esse moleque falou aí. E fala, pô, é um cara que... Ele é um dos caras que mais... Assim, que sempre me cobrou, sabe? Sempre me cobrou pra jogar melhor, pra me dedicar e tudo... E... Não sei, porra, não fala. Tem mais gente pra falar do seu irmão. Não, calma aí. Eu não sou de chorar, deixa cara. O cara respirar. E olha que eu tô... não sou de chorar, mas... Tem mais gente. Irmão. Mas ele é um cara fora de série, mano. Um cara que eu posso contar tudo. É um amigo, um irmão que a vida me deu, sim, né? E eu só agradeço a Deus e amo esse moleque é fera. Fala, moleque! Beleza? Tô passando aqui pra fazer uma homenagem pra você, cara. Pra você saber a importância que você tem na minha vida. Não só como irmão, como... me ajuda muito na minha vida profissional. Eu torço muito por você. Você é um espetáculo dentro de campo. E um grande irmão, se tornou um grande pai. E, cara, você é um exemplo a ser seguido. E vai ter muitas vitórias por você aí, cara. E eu tenho certeza. Sabe que eu te amo e sou seu fã. Valeu. Fala, moleque! Oi, mano. Quero dizer pra você que eu tenho muito orgulho de ser sua irmã. Que eu sou muito feliz de ter acompanhado sua trajetória. Desde pequenininho, ver sua evolução, seu crescimento. Você se tornando esse grande homem que você é. Te amo muito e desejo sempre que Deus abençoe sua vida. E você continue no caminho certo, né? Que você escolheu. Eu te amo. O Pedro quer falar também. Fala, Pedro. Te amo. Ah, isso é bom demais. Pensão, pô, não sabia disso aí, não. Essa era a ideia. Ah, pô, cara. Você não sabia mesmo. Papito, se alguém falar Júlio, ninguém sabe, né? Júlio vai falar, pô, é o meu pai? Não, não. Tem o Júlio que é o Papito também. O Papito é uma figura. Pô, amo ele, a Paula, o Pedrinho. Pô, é bom demais, cara. Tá com os irmãos... Né? Sobrinho, amigo, pá, vocês são fã. A família. Era bom, né, cara? Bom. Fala, vai. Deixa você falar. Não, fala aí, Chico. Fala por mim. O convidado é você, a gente quer que você entenda o quanto isso é importante, né, para essas pessoas. Não, eu vou falar no final. No final eu falo. No final você fala? É, eu só agradecer, terminar, eu falo. É porque tem mais coisa. Tem mais gente para falar disso. Obrigado, gente. Um abraço. Aguenta aí. Papai, todo mundo sabe que você é meu ídolo. Fora de campo e dentro de campo. Te amo muito. Beijo. E você cuida de mim, você me ama. Nunca esquece que a gente vai estar junto para toda a vida. Te amo. Ai, eu, papai, esqueci de te falar. Mesmo você sabendo que é muito difícil ser jogador de futebol, por tudo que você já passou, você está me apoiando em tudo no meu sonho. Te amo. Beijo. Tchau. Oi, papai, tudo bem? Eu gosto muito de você. Você é o melhor pai do mundo. Eu te amo muito e, como você sempre me diz, nunca esquece que eu te amo. Beijo. Papai, eu te amo muito, porque você... me faz sorrir, me faz rir, você me deu a princesa, você cuida de mim. E também porque você me leva pra ver os cavalinhos. Te amo muito, papai. Eu não vou chorar não, cara. Não vou chorar não. Segura aí. Não vai cair nenhuma lágrima não. Ai, cara, da hora, né, mano? Porra, muito da hora. Bom demais, né? Então o moleque é desenrolado, hein? É, moleque bom demais. Ah, será? É bom demais, irmão. Toma um ar, quer uma água? Tem água aí ainda. Vocês são foda. É, né? Rapaz. Essa é a melhor coisa que tem na vida. Não tem preço, né? Nem zero, pô. Nenhum. Só... Eu tô segurando pra não chorar, cara, pra não cair na lágrima. Passa algum, assim, o sacrifício que fez, que faz, é a hora que vale a pena quando ouve. É que vale a pena, né, cara? A gente, eu vivo por eles e vou continuar, a vida vai ser assim pra toda a vida, né? Eu amo eles, vou estar junto com eles pra tudo, apoiar o sonho deles, dos três, né? Apoiar o sonho deles, né? E, cara... Procurar aproveitar ao máximo com eles. Desfrutar, porque a gente falou, a vida passa tão rápido. Tão rápido que a gente não pode perder tempo. Né? Quando a gente não pode perder tempo. Hoje a gente está aqui, amanhã a gente não sabe. Só desfrutar, agradecer a Deus, né? Agradecer por essa família maravilhosa que eu tenho, né? Aos meus irmãos, amigos, a minha esposa, né? Que... Às vezes eu estou mais tempo longe, né? E ela cuida de tudo. E, cara, e viver por eles. Tem é mais isso. Gente pra falar de você. Ixi, Maria. As pessoas gostam de você. As pessoas gostam de você. Coloca o fone aí que tem mais gente pra falar de você. Se eu soubesse que tinha isso aí, eu não... Pô, eu tinha terminado já. Você falou que... No final eu falo. Ele ia fugir antes. Caraca, pô. Oi, vida. Por um milagre... Estou aqui para falar um pouquinho de você. Você sabe o quão difícil é isso para mim, mas eu acho que, né, são quase 14 anos de história, 10 anos de casado. A gente já passou tantos momentos que eu acho que merecia, né, valia. Então eu tô aqui para falar um pouquinho sobre gratidão. O quão grata eu sou por ser sua esposa, por ter você como marido, amigo, pai dos meus filhos, grata por dividir a vida com você. Eu não tenho dúvida de que eu sou muito privilegiada, e muita gente pode achar que é porque eu convivo com esse gênio que é Paulo Henrique Ganso, que eu sou fã, então não adianta, pra mim é um gênio. Mas o meu maior privilégio é ser esposa do Paulo Henrique, do pai do Henrico, pai da Mamá, o pai da Estela. De conviver com o ser humano que você é, conviver com essa pessoa boa, humilde, gentil, esse pai que é um exemplo dentro e fora de campo, a pessoa que eu convivo, a pessoa que eu vejo, a pessoa que eu conheço. Então eu tenho muita gratidão. A Deus, em primeiro lugar, a você, e eu só queria dizer isso, que eu te amo, hoje, ontem, amanhã, sempre, e é um prazer dividir a vida com você, que venham mais 10, 20, 30, 40 anos, 50, a meta é aquela, né, já te falei, a gente bem velhinho, e é isso. Obrigada por apoiar minhas loucuras, obrigada por aprender a amar esse mundo aqui que você sabe que a gente ama, né? Porque a sua filha agora também é uma louca dos bichos. Então, obrigada por tudo. Só gratidão mesmo. Um beijo. A gente vai estar sempre na torcida. Eu vou estar sempre com você. E é isso. Gente, mais uma vez, obrigado por participar desse podcast. O Henrique é isso aí. Bom pai, bom marido, bom filho. É um homem de família. Que Deus, meu filho, continue derramando bênção sobre vocês. Nós te amamos muito. Nós só temos a agradecer a Deus por esse filho maravilhoso, amigo, em todas as horas que a gente precisa. Paulo Henrique é a pessoa que eu amo muito, é um filho maravilhoso. Obrigado, filho. Obrigado por tudo. É bom demais. É louco. O homem é duro na queda, hein? Não, rapaz, eu tô acabado aqui. Não, o homem é duro na queda, hein? Não, pode fazer isso aqui, cara. Depois vai virar muito recorte. Mas é recorte bom. Não, sem dúvida. Cara, eu falei, família é tudo. Os meus pais, pô, só agradecer por tudo, né? Os ensinamentos, por tudo, quando me apoiaram também no meu sonho. Depois a gente passa um outro momento da vida, né? Acho que com esposa, com filhos. A minha esposa, compartilhar e acreditar também nas minhas loucuras, né? Que a gente vive, por mudar a minha vida, como eu falei, né? Ela não fala muito, mas fala bem, viu? Não, fala bem, fala bem. Bonito, hein? Não, ela fala muito bem. Tem um dom com as palavras. É agradecer, cara. Agradecer a Deus por tudo que ele me proporciona. Como eu falei, a ter pais bons, a ter uma esposa, como eu falei, que eu sou... Depois você tem a família com a esposa, os filhos, os nossos animais ali que a gente tem. Só agradecer, agradecer mesmo. Agradecer vocês por essa surpresa boa. Acho que é um momento... É um momento gostoso, um momento legal, né? Sempre bom, isso é... Pega, isso pega mesmo a gente. Nem... Não são os gols ou os aplausos, né? No campo, mas são... Essas pequenas coisas que pega a gente de surpresa, assim. E isso, obrigado. Obrigado, Denilson. Obrigado, Chico. Obrigado, rapaziada, que cuidou de tudo isso aí. Não vou chorar, eu repeti, não vou chorar, vou segurar as lágrimas. Mas pode ter certeza que aqui por dentro o coração tá emocionado, tá... Era o que eu ia falar. Eu não tô nem olhando pra você. Não, era o que eu... Não tô nem olhando. Era o que eu ia falar, porque... Não tô nem olhando, porque... Bonita a emoção, bonita. É a parte que eu mais gosto. A parte que eu mais gosto do podcast, desse trabalho nosso, né, Chico? Boa. O time do Experiência também é a parte que o time mais gosta. Quando a gente criou o podcast, eu sempre termino isso sendo repetitivo e vai continuar sendo dessa forma, Ganso. Quando a gente criou o podcast, eu falei pros caras, eu queria colocar um trechinho de uma galera falando dos caras, dos convidados. Pô, Denilson, por quê? Porque eu passei por esse caminho que você passou. Hoje eu sou um ex-jogador. Eu quero que as pessoas lembrem de mim como um cara muito legal. Foi um bom jogador? Foi, mas uma melhor pessoa. Então todos os relatos que a gente ouviu ali agora, as pessoas também têm o mesmo olhar com você. Você é um gênio? Você é um gênio. Mas isso vai passar. E aí o ser humano vai continuar, o Paulo Henrique vai continuar. O pai, o marido, o amigo, o filho. Então esse finalzinho do nosso podcast... É uma homenagem e uma demonstração de que tudo vale a pena. Todo sacrifício que você fez desde lá de pequenininho, quando você saiu da tua casa para ir em busca do teu sonho, você realizou o teu sonho e também realiza o sonho de todas essas pessoas que estão do seu lado agora, que são as mais importantes. São as mais importantes. São as pessoas que estavam do seu lado quando você, no pior momento seu, passava. Eram eles que estavam aguentando o seu mau humor, sua cara feia, que você é feio pra caramba. Aqui eu fui homenageado, vou finalizar, e o Chico vai falar. Eu fui homenageado uma vez num programa de televisão e aquilo me marcou muito, que eu falei, valeu a pena, Denilson, fazer o que eu fiz. Tudo. Eu também olho pra trás e falo, cara, não mudaria nada. Valeu muito a pena tudo que eu fiz, por eles. Porque a gente entrou no automático. E eu fiquei feliz com aquilo. Eu falei, eu gostaria de ter isso no meu podcast. O Chico falou, mano, é nóis. A equipe falou, pô, legal. Então sinta-se homenageado, meu parceiro. Sinta-se homenageado, que a tua história é linda e vai continuar sendo linda. E o podcast vai estar aqui para te aplaudir. Obrigado. Obrigado pela tua presença aqui. Obrigado. Eu que agradeço. Obrigado. Pô, sou muito grato a vocês pelo bate-papo, que foi legal pra caramba. Foi ótimo. Essa homenagem que é especial demais, né? Isso é... Eu falei, cara, isso não tem preço. Não tem preço. Obrigado mesmo. Obrigado, Denilson. Obrigado, Chico. Obrigado, rapaziada, que proporcionou, né? Que foi buscar esses vídeos, né? Foi buscar a gravação, que é difícil eles gravarem. Assim. Eu imagino. Não briga com eles, não, tá? Não, briga, não, por um motivo bom. Pô, imagina que eu vou brigar. E eu entendo quem não quer gravar. Tem muita gente que não gosta. Faz parte. Já faz parte. Tem moral, né? Tem moral. Obrigado. Obrigado pelo carinho, pelo cuidado com tudo, cara. Muito, muito obrigado mesmo. Coração. Obrigado. Fala, Chico. Ah, não. Eu só quero agradecer, cara, porque... Você tá vivendo uma experiência louca também, né? Pô, demais, demais. Com todos os convidados que passam por aqui, né? Não, você também... Eu vou te entrevistar um dia. Não, para. Em dezembro eu vou entrevistar você. Não, não é sobre mim, mas o Ganso é um gênio, cara. É um gênio da bola, velho. Joga muito. E, e, E assim, eu estou muito feliz de te receber aqui, porque pretensamente... Pô, qual que foi a outra lá que ele meteu no meio da resenha? Nutri. Eu nem sei o que ele... Nutri e agora o quê? Nutri vem de nutrição, não, de alimentar, tá, o som. Agora tá bom, valeu. Pretensamente. De pretensão. Eu acho que você precisava disso, cara. Eu acho que você... Alguém precisava dar o tamanho que você tem. Você é um dos maiores talentos que o futebol já revelou. E você é valorizado pelas torcidas, especialmente Santos, São Paulo, agora Fluminense, torcedor brasileiro, que queria muito ter te visto numa Copa do Mundo, tomara que ainda dê tempo, porque você é um dos maiores gênios da bola que o Brasil já produziu. A sua qualidade é um negócio que a gente não vê todos os dias. E eu, por isso que eu falei na nossa pretensão, você merece isso e muito mais, cara. Você merece que as pessoas te coloquem no patamar que você merece estar. Então, eu fico muito feliz de estar participando desse momento. Eu espero que isso te dê mais um gás ainda do que foi aquela ligação do Diniz, do que foi a sua paternidade, do que foi a tua família, do que foi esse depoimento, para que você continue fazendo o que você sabe fazer, porque é maravilhoso te ver jogar, cara. E eu estou muito feliz de te ter aqui para a gente poder conhecer um pouco mais do ser humano. Boa. Então, parabéns, viu? Obrigado. Você tocou num ponto que isso vai ficar marcado para mim, sem dúvida. É mais um desafio daquele que me instigou, sabe? Que instigou a melhorar, a cuidar mais de mim. Falar a pretensão agora vai ser cada vez me cuidar melhor ainda do que eu já me cuido, para poder, quem sabe, estar numa Copa. E isso aqui vai, sem dúvida, isso aqui vai ficar marcado. Será um sonho para nós também, se você estiver lá. Pode ter certeza que isso aqui é talvez aquela virada de chave que a gente possa acreditar, possa... Isso é muito grande, mano. Caraca! Que a gente possa, sabe, que eu consigo... Como eu falei, isso para mim já está sendo uma virada de chave gigantesca, assim, de... Como eu falei, hoje eu já me cuido, mas pode ter certeza que eu vou me cuidar mais. Eu quero me permitir aqui, fala, quer terminar? Vou terminar. Por favor. Eu não esperava, né? Eu falei, pô, vou num podcast, você vê como que é a vida, né, cara? Eu vou lá com o Denilson, com o Chico, pô, a gente vai bater um papo legal. E às vezes, assim, vamos falar de futebol, vamos falar de confusão, vamos falar do Fernando, vamos falar do Fluminense, um pouquinho da história da carreira. Mas, cara, isso aqui é diferente, cara. É diferente. Eu fui assim, não pelo final, né? Mas acho que por tudo que... Tá sendo um podcast diferente. Sabe? Não é uma conversa... Não é só uma conversa. Você falou, pô, a gente tava antes de começar, né? Você falou, não, bate-papo tranquilo, a gente vai levando e tal. A gente vai... Eu vou falando algumas coisas e tal. Mas é diferente de você só chegar e... contar uma história aqui, outra ali, ou dar uma opinião, assim. Tá sendo uma coisa, para mim, não sei se para vocês, espero que sim. Como eu vou voltar a falar isso, particularmente para mim tá sendo uma virada de chave que talvez eu, no momento que eu tô da vida, eu necessitasse, que esteja necessitando, sabe? Talvez, você tá jogando bem e tal, voltou a jogar, né? Desde o ano passado já vinha jogando e tal, mas quando falta aquele detalhezinho para dar aquele diferencial, aquela motivação, aquele desafio a mais para não se acomodar. Que bom. E para pensar em coisas grandes, assim, em realizações maiores que talvez a gente não pense. Hoje está sendo assim para mim. Que bom, porque a gente trabalha muito com muito amor. Não vou falar trabalhar duro, não. A gente trabalha com muito amor aqui, tudo que a gente faz aqui no podcast, a gente pensou em tudo, Ganso. Desde a chegada do convidado até o final, a gente pensou até nesses detalhes dos quadros, colocar a foto da família. Pô, maravilhosa, a família ali, tudo. A gente pensou em tudo para fazer com que o convidado se sinta realmente homenageado. Sabe? Realmente se sinta e saia daqui com um sentimento de que valeu a pena, de que vale a pena o que a gente faz, do que a gente trabalha, porque não é fácil, mano. O jogador de futebol, no modo geral, ele carrega um rótulo e são poucos jogadores, mas pouquíssimos jogadores que conseguem a sua independência com o futebol. Isso é uma porcentagem muito pequena, você deve saber disso. Felizmente eu estou dentro dessa porcentagem, felizmente você está dentro dessa porcentagem. E o podcast não serve só para falar da vida profissional, mas também mostrar um lado humano que muita gente não conhece. E eu termino sempre falando, né, Chico? Que muitas vezes o convidado vem aqui, as pessoas que assistem o podcast mudam um pouco de opinião e de visão do cara que está lá no campo. E eu tenho certeza que com você também vai ser diferente. O nego vai olhar o mesmo maestro, o mesmo gênio, eu acho, com um olhar um pouquinho mais carinhoso. Olhar com um pouquinho mais de cuidado e falar, puta, mano, ele é... Né? Ser humano. E isso que você falou do podcast, é o que a gente quer, é o que fortalece a gente também. Tá louco. Você nem sabe o que você fez. Você nem sabe o que você fez. E eu nem imaginava que isso ia acontecer também. De verdade. Vocês que fizeram comigo. Que a gente... Vocês viram que eu sou um cara dura, mesmo passar que eu sou muito... Mas aqui é uma troca. É isso que a gente quer. É isso. É isso que a gente quer. Nosso time aqui, a gente quer isso, né, Paulinha? A Sportbet, que acreditou com a gente desde o começo, é isso que a gente quer. A gente quer mostrar o lado humano da pessoa. E a gente está conseguindo. O Fausto veio aqui, o Beat Venciel. Sabe o Fausto Beat Venciel? Ele veio aqui, cara, e foi algo também maravilhoso. Foi algo maravilhoso. Então a gente está circulando em todas as áreas e graças a Deus a gente está conseguindo mostrar para as pessoas, né, Chico, o quão grande é os nossos convidados, né? Tô feliz demais, cara. Que demais, mano. Demais. Eu tô mais ainda. Que da hora. Eu obrigado, quero só um detalhezinho, falar aqui em nome do Papito. Porque, cara, bota a cara aqui, pai. Vem cá, meu gordinho. Levanta a carinha aqui. Você sempre demonstrou tanto carinho por mim, tanto respeito. Você é um cara genial, cara. Desde a primeira vez que a gente se conheceu, você sempre foi muito carinhoso comigo. Teus pais. Pô, demais. Tá fininho. Tá fininho. Obrigado, tá? Obrigado a você. Obrigado. Dá um beijo nos teus pais lá por mim. Tá bom? Obrigado, mano. Valeu, esse é o Papito. Figura. Que eu falo mais com ele do que com você. É verdade. E todas as vezes que eu falo com ele, eu falo assim, manda um abraço lá pro teu irmão lá, porque eu não gosto de ficar enchendo o saco. Verdade, né? Enchinar. Sabe? Então, assim, eu fiquei sem palavras. Acho que encerramos com chave de ouro. O depoimento dele, para mim, demais, valeu o mês, o ano, a semana. É muito amor envolvido, né, mano? Quando a gente faz com amor, é muito amor envolvido. É isso que acontece. Sportsbet.io, mais uma aí. Tá com nós também desde sempre. Opa, essa acreditou. Tá com nós desde sempre, cara. Desde o início. A gente tem que correr junto mesmo. Corrientes 348, com a gente também desde o começo. Grupo Vibra, braço digital do Grupo Bandeirantes, Experiência. Como crescemos em Experiência. É, nosso time. Que bom, que bom. Mais um episódio especial. Eu particularmente me emociono muito porque eu passei por esse caminho aí. Fui um atleta, hoje um ex-atleta. Tentando aqui na área da comunicação, graças a Deus tem dado muito certo, mas sempre fazendo com muito amor. Obrigado a todo o time aí do Experiência, obrigado a Sportsbet, Corrientes, Grupo Vibra, braço digital lá da Band. E meu companheiro que tá desde o comecinho comigo aqui, né? Tamo junto. Chamei ele e falei, mano, vou fazer uma parada assim, assado. Mano, bora comigo nessa? Ele, bora, morcego. Bora. Tamo junto. É nóis. É nóis, Chiquito. Pessoal, inscreva-se no canal, deixa o like. Obrigado pela audiência de todos aqui. Semana que vem tem mais. Paulo Henrique Ganso. Demais. Sportsbet.io, aqui dá mais green, vem pra IO.